Alô, nação rubro-negra, que alegria ter a sua companhia aqui na tela da Fla TV. Uma ótima tarde para você nessa quarta-feira. A imagem aqui do Cristo Redentor de braços abertos para você curtir o Sub-20, que já tá aí na tela, nossa hashtag Sub-20 na Fla TV. Dia de Brasileirão Sub-20. É o Mengão buscando o título da competição. Já foi campeão Sub-20 lá em 2019. E esse ano, claro, mais uma vez querendo conquistar essa taça, esse campeonato. O jogo tá na tela para você curtir. Flamengo e Bragantino. As duas equipes em situações completamente diferentes, né? Na tabela de classificação. Lembrando que são dois grupos, o Mengão e o Bragantino. No grupo A, o Bragantino, que ainda não pontuou na competição. A equipe do Mengão vai em busca de mais uma vitória, da terceira vitória na competição. Tô ao lado da Marina Damas, nossa comentarista. Boa tarde para você, Marina, tudo bem? Boa tarde, Mexeu. Mais uma vez, né? Estamos juntos aqui. Sempre juntos. Bom, sempre juntos. Boa tarde, Nação Rubro-Negra. Exatamente o que você falou. Os clubes estão em momentos totalmente diferentes, opostos dentro da tabela. Enquanto o Flamengo está super bem, já conseguiu emplacar essas duas vitórias. É o lanterna do Grupo A. E a gente vai, ao longo aqui do nosso pré-jogo, falando até um pouco mais sobre essa campanha também do Bragantino, que o Flamengo, enfrentando essa equipe hoje, tem tudo para vencer dentro de casa. Eu já posso até adiantar aqui que o Bragantino tem o pior ataque, o pior defesa, a pior defesa também, e o pior saldo de gols do Grupo A. E falando dos dois grupos, entre Grupo A e Grupo B, é o pior ataque da competição, contando os dois grupos. Ou seja, realmente o Bragantino ainda não conseguiu pontuar, não tem nenhum ponto, não venceu e marcou apenas um gol na competição, já sofreu 8 gols. Então, é um adversário que, teoricamente, a gente sabe que com a bola rolando, tudo acontece diferente, mas, teoricamente, é um bom adversário para o Flamengo conquistar mais 3 pontos e a vitória dentro de casa, né? É sempre primordial, é sempre essencial. Com certeza, faz toda a diferença. Hashtag Sub-20 na Fla TV. A gente quer a sua mensagem, quer o seu alô nessa tarde aqui de quarta-feira, às 3 da tarde a bola vai rolar. E manda o seu vídeo também, que pra gente é sempre legal ter a sua participação, mandando aquele vídeo bacana, aquele recado, curtindo a nossa garotada do Mengão. Daqui a pouco a gente vai contar pra vocês a escalação do Flamengo, mas o que eu posso adiantar é que hoje o time do Mengão vem forte pra essa partida. Já, já, a Júlia vai trazer também as informações. Mas antes, vamos ver a tabela, Marina? Você falava do Bragantino, a gente destacou também o Mengão em busca da terceira vitória. Vamos ver então a tabela de classificação. Aqui, ó, primeira rodada, essa aqui é a quarta rodada. Somente o Grupo A. Ó, o Fluminense empatou com o Internacional 0-0. Daqui a pouco a bola rola para Flamengo e Bragantino aqui na Gávea, jogo que você vai acompanhar aqui junto com a gente na tela da Fla TV. O Ceará recebe o Corinthians hoje também, daqui a pouquinho às 3 da tarde. Mais tarde, às 8 da noite, tem o Cuiabá vem enfrentando o América Mineiro lá na Arena Pantanal. E o Atlético Mineiro também hoje, às 8 da noite, enfrenta o Botafogo. Então, e Emerson? Esses são os jogos aí do Grupo A. Falando até um pouquinho sobre a tabela, né, do Grupo A, ontem, na verdade, essa é a quarta rodada que começou ontem, e de certa forma, o empate entre Fluminense e Internacional em 0-0 não foi um resultado ruim para o Flamengo, porque o Inter está ali na quarta colocação, colado até no Flamengo, mas se tivesse vencido, teria passado o Flamengo, somava 5, chegaria a 8, passaria até os primeiros clubes que estão ali na tabela, o Flamengo vencendo hoje até passaria, mas de certa forma, o empate do Inter foi bom para o Flamengo, só somou 1 pontinho. Olha aí, a tabela de classificação do Grupo A, que tem o Corinthians na primeira colocação, 3 jogos, 7 pontos, invicto ainda. O América Mineiro em segundo com 6 pontos. O Flamengo é o terceiro, também tem 6 pontos, vencendo hoje. Pode assumir aí a primeira colocação do Grupo A. O Internacional, esse já com 4 pontos, ou melhor, com 4 jogos e 6 pontos. É, lembrando que as 4 melhores equipes, né, tá até destacado ali na tabela, na classificação, avançam para as quartas de final. O Cuiabá é o 5º com 5 pontos, Botafogo 6º, 4 pontos. Atlético Mineiro, o 7º com 3 pontos. O Ceará, na 8ª colocação, 3 pontos. Fluminense, 9º, 3 pontos. E o Bragantino, o lanterna até aqui desse Grupo A. Então, tá aí na tela a classificação. E a gente também já mostrou essa quarta rodada. É o Brasileirão Sub-20 que você vai curtir. Olha que imagem maravilhosa. Nossa microcâmera, nosso Marco Louro brincando aí com as imagens maravilhosas aqui da nossa sede do Clube de Regatas do Flamengo. Fica até fácil, né? Fica até com essas fácil. Imagens. Ele já é craque, né? Mas... ele já é craque, mas com essas imagens fica ainda mais fácil, fica ainda mais bonito.
Imagens bonitas, essa, por exemplo, que está na tela agora. É, essa aí é uma das melhores. A Júlia Corson está com a gente, traz as primeiras informações de Flamengo e Bragantino. É o Brasileirão Sub-20. Boa tarde para você, Júlia. Boa tarde, Emer Show. Boa tarde, Marina. Boa tarde, Nação Rubro-Negra. Olha, hoje a gente tem mais um jogo do Sub-20, quarta rodada, Flamengo e Bragantino. E, inclusive, hoje o Sub-20 do Flamengo conta com vários meninos que já são figurinha carimbada no profissional, né? Inclusive, alguns deles balançaram a rede no profissional. Então, a gente já está acostumado aí a ver o Matheus Gonçalves, que, inclusive, tem 2 gols pelo profissional, né? Um no jogo com o Rezende e o outro que foi aquele golaço em tempo recorde, 24 segundos, em cima do Botafogo. Inclusive, vou mostrar as imagens aí, porque para refrescar a memória da Nação Rubro-Negra. Então, tá passando aí o gol, primeiro gol em cima do Rezende, né? Foi o primeiro gol do Matheus Gonçalves no profissional. E agora a gente vai conferir o gol em cima do Botafogo, esse gol que aconteceu de maneira relâmpaga, né? Foi um relâmpago, realmente, que ninguém estava esperando. 24 segundos foi o gol mais rápido do Cariocão 2023 até o momento. Então, todo mundo foi pego de surpresa, com certeza Matheus Gonçalves também, foi um dia muito feliz para ele. Além do Matheus Gonçalves, que joga hoje, a gente já vai falar sobre a escalação com um pouquinho mais de detalhes, mas só para dar um spoilerzinho, tem o Matheus Gonçalves, a gente conta também com o Mateuzão, que a gente também tem visto bastante aí no profissional. Claro, alguns são mais relacionados do que outros, o Mateuzão também foi autor da assistência do gol do André em cima, não foi o outro gol, né, do jogo com o Rezende, mas foi o gol do André, e a assistência foi do Mateuzão. E aí depois a gente tem também o Verton, que já tem jogado mais no Sub-20, mas é claro, a gente já conhece ele também bastante no profissional. Ele estará também hoje em campo nessa partida com o Bragantino. E também o Vitor Hugo. O Vitor Hugo, essa inclusive será a primeira partida dele desde a lesão que ele sofreu no jogo com o Audax na perna. Então esse é o primeiro jogo dele. Então, que ótimo sinal, né? A gente já vai poder ver o Vitor Hugo em campo novamente, sinal de que tá tudo bem. E a gente, inclusive, vai querer falar com ele, claro, para saber como é que ele tá se sentindo, como é que foi a volta aí aos gramados. Daqui a pouquinho eu volto e mexo o Fla TV, mais Flamengo para você. Maravilha, valeu. Júlia Corson contando tudo pra gente, né? Grande parte aí desse elenco, dos que vão começar o jogo de hoje, né? Já atuaram pela equipe principal do Flamengo, isso é bom demais. O Nação Sócio Torcedor tem benefícios exclusivos feitos para você. São vantagens como descontos e prioridade na compra de ingressos para os jogos do Mengão. Descontos de 50% a 100% na assinatura mensal da Fla TV+. 10 gigas extras de internet no Flaship, experiências exclusivas e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todos os planos e seja sócio torcedor. São 2:40, dentro de 20 minutos, a bola vai rolar nessa quarta rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. É o Mengão querendo mais um título, foi campeão em 2019, né? Já estamos agora em 2023. Vamos relembrar a campanha do Flamengo, Marina, nesse Brasileirão Sub-20. É o Mengão querendo a taça. Lembrando, na segunda rodada, era o Flamengo que na primeira rodada acabou sendo derrotado pela equipe do Corinthians. Na segunda rodada, Fla-Flu, vitória do Flamengo, 1-0. A gente tem o gol para mostrar aqui para você. Ó, jogada lá pelo lado esquerdo, cruzamento, e o Felipe Braian apareceu e colocou para o fundo da rede. Felipe Braian marcando, deixando a sua marca, né? Deixando o seu primeiro gol, gol importantíssimo, gol que deu inclusive a vitória para o Flamengo. Como a gente falou, Emerson, no Campeonato Brasileiro a gente costuma dizer que o sarrafo é mais em cima, né? Mais no alto. Então vencer clássicos no Campeonato Brasileiro, vencer clássicos é sempre muito importante, no Campeonato Brasileiro ainda mais. A jogada linda ali do Peterson, corta a luz do Rian Luca, e o Felipe Braian só teve ali aquele bom trabalho, né, de empurrar a bola para o fundo da rede. Vitória muito importante aqui na Gávea, esse jogo foi dentro de casa, e a vitória que o Flamengo conseguiu conquistar os 3 primeiros pontos na competição. Vamos agora conferir os melhores momentos da última partida do Flamengo. Também o clássico, dessa vez a vitória diante do Botafogo por 1-0. Melhores momentos na tela aqui da Fla TV. Jogo lá em Volta Redonda, estádio da Cidadania, o segundo clássico consecutivo da nossa garotada.
Jogo que teve a presença aí do Matheus Gonçalves, hein, Maria? Exatamente, um jogo reforçado ali pelo Matheus Gonçalves, né, que nos últimos jogos aí tá servindo muito a equipe profissional, e o Flamengo buscou muitas jogadas rápidas pelos lados do campo nessa partida, principalmente ali no primeiro tempo. O Matheus Gonçalves sempre mostrando a habilidade dele, né, fez jogada individual. Joga muito. Teve também uma jogada do Vertão impedido, mas na jogada do Matheus Gonçalves, então dá muita qualidade esse time, né? A gente pôde ver isso nesse confronto contra o Botafogo. E aí o gol foi sair também justamente numa cobrança de pênalti, mas uma jogada individual do Peterson, que tem se destacado nesses jogos do Campeonato Brasileiro. Joga muito também, é um jogador de velocidade, é um jogador de habilidade. E ali, como ele acabou fazendo a jogada individual, a gente sabe que o Peterson é sempre muito parado, né, nessas jogadas individuais que ele faz, né, parando ele só realmente na falta, acabou sofrendo o pênalti. O Ryan Luca converteu para dar a vitória ao Flamengo, conquistar os 3 pontos. E aí o Flamengo somando esses 6 pontos até agora, né, nesses 2 clássicos. Perdeu o primeiro jogo, mas venceu contra o Fluminense. Venceu o Fluminense e venceu também o Botafogo. Vai em busca da sua terceira vitória agora contra o Bragantino no jogo de hoje. É isso, 2 resultados, né, ali. Aquele placar magrinho, mas o importante, claro, é a vitória, ainda mais em clássico, né? Se tratando de clássico, é importante vencer independentemente do resultado. Nação, você ainda não conhece a Fla TV+. Nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Fla TV+. Então não perca tempo. Acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Então tá aí, ó, na tela da Fla TV, para você acompanhar. A gente vendo aí na tela o Matheus Gonçalves. 2 gols no profissional. Verta, essa garotada aqui. Futebol principal aí do Flamengo, para eles não é nenhuma novidade, né? Vitor Hugo, Igor Jesus também começou como titular, né? No confronto contra a equipe do Botafogo. Enfim, o Matheusão também sempre sendo utilizado. Cleiton já jogou de zagueiro, já jogou ali como ala pela esquerda, já jogou como lateral esquerdo. Wesley também já no profissional. Então, ou seja, essa garotada aí realmente está bem demais. E claro, também Emerson, no Sub-20. Fala aí, Júlia. Quem também está por aqui, mas não vai jogar hoje, é o Matheus Cunha, goleiro, que também andou fechando gol aí no profissional. Ele está aqui, veio prestigiar, afinal, ele também veio do Sub-20, então ele está aqui. Hoje está a paisana, que deu uma passadinha aqui. Vamos ver se a gente consegue falar com ele também. Beleza, tá então Matheus Cunha, o nosso goleirão. Agora, se tratando, né, Marina, do Sub-20, o Flamengo tem 2 frentes, né? O Brasileirão e também o Campeonato Carioca. E o técnico Mário Jorge, que tem mesclado os times para dar minutagem de jogo para esse elenco, né? O Flamengo, que venceu, inclusive, é o Boa Vista por 7-0 no Campeonato Carioca. Ou seja, tá bem demais. Tá bem demais. Começou, estreou no Campeonato Carioca com o pé direito e com uma super vitória, né? O jogo que foi lá no Cefã, transmitido, inclusive, transmissão da Fla TV. A gente vai ver os gols. E aí começa essa goleada, começa com o Everton, né? Um golaço, um chute de fora da área lindo do nosso volante. Um golaço mesmo. E aí o segundo gol foi na cobrança de pênalti do Ryan Luca. Ele, sempre ele, né? Na bola parada. Após ali, acabou sofrendo o pênalti. O terceiro gol foi sair ainda no primeiro tempo, numa jogada linda individual do Everton. Lá pelo lado direito, ele cruzou, colocou ali pro Ryan Luca marcar o terceiro gol. O quarto, aí já no segundo tempo, o Flamengo sofreu mais um pênalti, foi convertido pelo Lohan, nosso super craque também. O quinto gol, só pra gente não se perder, isso daí já é no segundo tempo. O quinto gol foi do Caio Vinícius. Primeiro dele, né? Exatamente, estava estreando e marcou o primeiro gol. E a estrela do menino brilhou tanto que ele deixou 2. Mas não foi esse, não. Esse daí foi o gol do Pedrinho, após o cruzamento ali do Felipe Braia. E o Pedrinho e Felipe Braia, inclusive, que naquele jogo contra o Fluminense também fizeram essa dobradinha ali no gol. O gol acabou sendo marcado pelo Felipe Braia. E esse o sétimo gol, fechando a conta, dando aí a vitória de 7-0 para o Flamengo, de novo, do Caio Vinícius, que é volante, mas que nesse jogo apareceu bastante ali dentro da área e conseguiu marcar 2 gols. Eu até brinquei com ele, falei, sua estrela brilhou, hein, Caio? Porque você estreou e deixou 2. Aí ele agradeceu, é óbvio, e ficou super feliz pela estreia com o pé direito também do nosso volante Caio Vinícius, que chegou ao Flamengo nessa temporada. É, tá aí o detalhe então da Marina Damas, ó, Mengão, se revezando, né, Carioca e também Brasileirão. Ó, aquecimento aqui já na reta final, terminou, né, na verdade, os jogadores agora deixando o campo de jogo, partindo
pro vestiário, né? Indo pro vestiário para aquela última conversa, última resenha antes do início do jogo. O Mengão querendo a terceira vitória. Vitória que, acontecendo, pode deixar o Flamengo na liderança do Grupo A. E a gente lembra que são dois grupos, né? São 20 equipes, dois grupos com 10 equipes cada. E aí é um turno único, né, Marina? Então é importante. São 9 rodadas. Não dá para perder ponto, não dá para desperdiçar a oportunidade. Não, não dá. E foi como a gente falou, Emerson. Hoje é contra um adversário que, óbvio, que com a bola rolando, a gente sempre respeita muito o time que está do outro lado. Mas é um adversário que até agora ainda não conseguiu vencer nessas 3 primeiras rodadas. Só tem 1 gol marcado, tem 8 gols sofridos. Então é um adversário que o Flamengo tem ainda mais reforços para esse time também. E tem tudo aí para ser o favorito. É óbvio que a bola rolando, são outros 500, mas a gente acredita no favoritismo do Flamengo. 2h48, já tem o início da partida aqui na Gávea. Júlia Corson, é com você. Emerson, tô aqui com o nosso técnico do Sub-20, Mário Jorge. Boa tarde, Mário. Expectativas aí para essa quarta rodada, jogo em casa, Flamengo vem de 2 vitórias seguidas. Boa tarde, 2 vitórias seguidas, mas jogos muito difíceis, né, que a gente não conseguiu jogar o nosso jogo na plenitude. Assim a gente consegue melhorar um pouco mais o nosso jogo, principalmente. Defensivamente, a gente cresceu bastante do jogo do Corinthians para cá, mas na parte ofensiva a gente está pecando um pouquinho. A gente vai continuar buscando essa evolução e que hoje seja um pouquinho melhor. E hoje o elenco conta aí com reforços, né, que andaram pelo profissional, inclusive o Vitor Hugo, que está voltando hoje, né, de lesão. Quão importante é poder contar com esses meninos de volta aí no time sub-20? Então, acho que esse processo é uma coisa que está se consolidando dentro do clube, né? A gente tem muitos meninos no profissional com a idade de sub-20 e, eventualmente, eles baixam aqui para poder jogar com a gente. Tiveram rotina com a gente 2 dias de treinamento, acho que isso acaba facilitando um pouquinho essa adaptação. O Vitor Hugo não faz uma partida desde o dia 12 de janeiro, vale ressaltar isso. Mas acredito que fisicamente ele está muito bem, muito inteiro. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar do jogo para ele. Deve estar doido para voltar a jogar, né? Muito obrigada, Mário Jorge. Daqui a pouquinho eu volto e mexo o Fla TV. É mais Flamengo para você. Valeu! Júlia Corson trazendo tudo para a gente vendo aí na tela a escalação do Mengão. Mário Jorge destacando, né? O último jogo aí do Vitor Hugo no dia 12 de janeiro, né? Então, mais de 2 meses aí que o Vitor Hugo não joga, mas hoje vai jogar e vai jogar muito bem. Já baixou o Fla App? Ainda não? Então se liga, torcedor! Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos, tudo na palma da sua mão. Acesse já na sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Recado aí na tela da Fla TV, é o Fla App para você curtir junto com a gente. Vamos ver a chegada do Mengão? Imagens recuperadas, nossa equipe registrou e a gente mostra agora para você. Vamos conferir. A chegada aí, ó, do Mengão no estádio. Olha aí, ó. A chegada aí do Igor Jesus. Os nossos jogadores. Também a nossa comissão técnica. É o Mengão já pronto pro jogo. Daqui a pouco a bola vai rolar. E você, claro, ligado e acompanhando. Bom demais ter a sua companhia, torcedor rubro-negro. Espalha para todo mundo. É o Brasileirão Sub-20, aqui na tela da Fla TV. Essa aqui é a quarta rodada. A gente vendo aí a chegada dos nossos jogadores. A galera chega ali com aquela caixinha de som, todo mundo concentrado aí para a partida, todo mundo pronto, né? Rodriguinho passando ali, exatamente. Uns mais com quietos, né, com fone de ouvido, outros já vêm com a caixinha de som. É jogo importante, como o Mário Jorge falou, é dentro de casa. É, garantir esses 3 pontos. Hoje o Bragantino é a lanterna do Grupo A, então realmente é um jogo importante para o Flamengo conquistar esses 3 pontos e seguir aí com essa sequência de vitórias que conseguiu até agora. Ele bem frisou, né? Jogo contra o Fluminense, jogo contra o Botafogo, não foram jogos fáceis, mas o Flamengo conseguiu vencer ali, mesmo com o placar magrinho, foi um importante. Júlia Corson tá no gramado. Alô, Júlia! Ó, eu falei nele, ele apareceu aqui na Fla TV, o Matheus Cunha, goleiro aí que brilhou no profissional e agora veio prestigiar os colegas, afinal você veio até pouco tempo atrás, estava aí no Sub-20. Como é que é essa parceria aí? Tem que apoiar sempre, né? Sempre, sempre. Passa um filme na cabeça, né? Até ontem estava aqui, hoje podendo desfrutar do profissional. É grato a Deus, grato ao pessoal daqui. Sem eles não estaria onde eu estou hoje, né?
É, e você, no caso, agora está voltando aí, a gente até brincou a paisana, né? Está aí só realmente prestigiando os meninos. É, o que muda, né, assim, na cabeça de vocês quando vocês vão? Porque em algum momento você foi pro relacionado no profissional, voltou a jogar para cá. O que muda? O que passa na cabeça quando vocês voltam? É um sonho, né? Você realiza um sonho de estar lá no elenco profissional. Aí quando volta, desfruta de tudo, vê as pessoas que te ajudaram onde você está hoje é por conta delas. E aí é só subir profissional, desfrutar, trabalhar e realizar o sonho. Maravilha, muito obrigada, Matheus. Daqui a pouquinho eu volto, Emer Show, Fla TV. É mais Flamengo para você. Legal, tá aí o detalhe da Júlia Costa com o Matheus Cunha, que tem ido muito bem, né, no profissional do Flamengo. Goleiro muito seguro, sai jogando muito bem com os pés. Tem sido também um destaque aí do Flamengo nesse início de ano. Nação, você já sabe que quem tem o fan token do Mengão tem a oportunidade de viver experiências incríveis, né? Recentemente, dois torcedores rubro-negros, detentores do Mengo, fizeram um baita resgate lá no aplicativo da Sócios.com. Ambos tiveram a chance de treinar com três crias da base do Flamengo no Ninho do Urubu. Teve desafio do travessão, jogada ensaiada, batida de pênalti e muito mais. Sensacional, né? Tá esperando o quê para viver momentos inesquecíveis como esse? Não perca tempo. Baixe o app da Sócios.com agora mesmo e adquira já o fan token do Mengão. Então tá aí na tela da Fla TV para você não perder nenhum detalhe. A bola vai rolar às 3 da tarde, Flamengo e Bragantino. É o Mengão, o terceiro colocado. Fica aquela dúvida, Mengão vai a campo hoje com qual manto? Emerson. Qual uniforme? A Júlia chamou? Então primeiro você, Júlia. Nossa, assim eu fico metida. Ó, a gente falou aqui com o Matheus Cunha, mas quem também tá aqui é o Juan, nosso ex-zagueiro, que agora é da comissão técnica, e também o nosso diretor de futebol, Bruno Spindel, também tá aqui. Os dois vieram aí de olho, né, nos nossos meninos, como a gente reforçou bastante, né, já no início da transmissão, falou com o Matheus Cunha. É sempre importante, né, esse intercâmbio, né, do sub-20 com o profissional, sempre bom ficar de olho aí nos meninos brilhando. Então, vocês estão vendo aí as imagens, nosso diretor de futebol, Bruno Spindel, e o Juan, nosso ex-zagueirão, que agora está na comissão técnica também. Maravilha, e o detalhe da Júlia Corson contando tudo pra gente. Vamos dar um pulo no vestiário do Mengão, você confere agora. Olha aí os uniformes do Flamengo, manto número 1, aí a camisa 1, 2, 3, a camisa de número 4, 4 do Cleiton, a 5 do Igor Jesus, a 6 do Zé Wellington, a número 7 do Verton, a 8 do Matheus Gonçalves, a 9 do Matheusão, a 10 do Vitor Hugo. Tá de volta a 11 do Peterson, a gente vendo aí a 13, 14, 15, 16, 18, 25, os mantos dos nossos garotos do Ninho, todos aí à disposição aqui na tela da Fla TV. Maravilha, tá? Então, para você acompanhar o vestiário do Mengão. Vamos às escalações de Flamengo e Bragantino aqui na Gávea. Essa aqui é a quarta rodada do Brasileirão Sub-20. Mengão vai a campo com o goleiro Cauã Santos. O lateral direito é Wesley, camisa de número 2. A dupla de zaga, Diego e Cleiton. Na lateral esquerda, o Zé Wellington. O meio-campo tem Igor Jesus, Matheus Gonçalves e Vitor Hugo. No ataque, Verton, Peterson e Matheusão. Técnico Mário Jorge, que tem também à disposição no banco de reservas o Diogo Alves, Darlan, Iago, Daniel Salles, Pedro Inácio, o Caio, Daniel, Everton, Pedrinho, Ariel Soares e Rodriguinho. Esse é o Mengão para o jogo de hoje. Vamos ver o Bragantino escalado e definido para o jogo. O goleiro é o Gustavo Reis. A defesa tem o Oscar, Jefão, Diogo e também o Bandaró. O meio-campo com Wesley, Pena e Raí. No ataque, o Gabriel Amaral, Cauã Alves e o Marquinhos. Essa equipe do técnico Arthur Itiro. No banco tem o Guilherme, Pedro, o Kevão, Rafael, o Pedro Emídio, PH, o Wellington, Breno e Gabriel Lopes. As duas equipes já escaladas, daqui a pouco também arbitragem aqui no campo de jogo. Agora, quem apita a partida é o Tarcísio Caetano, a assistente número 1, a Linha da Silva Fernandes, assistente 2, o Rafael Carlos e o quarto árbitro, o Everton Ribeiro. O árbitro da partida é o Tarcísio Caetano. E as equipes agora entrando no campo de jogo. Vamos juntos, torcedor rubro-negro, aqui na tela da Fla TV. A bola vai rolar, são os garotos do Ninho em ação.
Mengão que vem de vitória, de duas vitórias consecutivas. Para você que chegou agora, o Mengão que venceu o Fluminense na segunda rodada e no último sábado, na terceira rodada, venceu também a equipe do Botafogo. Jogo fora de casa. Eu estou ao lado da Marina Damas e também da Júlia Corso, nossa equipe aí, para essa transmissão, a quarta rodada do Brasileirão. Brasileirão Sub-20, que conta com as 20 melhores equipes ranqueadas, né? Aí no nosso regulamento da CBF, ou seja, o Mengão também, claro, sempre entre as melhores equipes da competição. E o Sub-20 do Flamengo, muito forte, a base rubro-negra sempre revelando grandes jogadores. Expectativa de um grande confronto. Vamos para a vitória, hein, Marina Damas? Vamos para cima, vamos conquistar mais esses três pontos. Como você mesmo falou, pode chegar à liderança ali, também dependendo dos resultados dos clubes que estão à frente do Flamengo nessa competição, mas o Flamengo dando essa sorte aí dos adversários tropeçarem e cumprindo, fazendo seu dever de casa, garantindo esses três pontos, pode, quem sabe, até assumir liderança. Essa é a nossa torcida! Ó, vai ser feito aquele caro coroa para ver quem começa atacando para o lado, quem vai ter a posse de bola. Mas antes tem aquela foto, nosso Gilvan de Souza vai registrar esse momento também. Nossa equipe da Fla TV, ó, acompanhando tudo, né? Os capitães ali posicionados, o capitão do Mengão é o Igor Jesus, nosso camisa de número 5. Vamos ouvir um pouquinho desse bate-papo aí. Maravilha, a Fla TV te colocando dentro do campo de jogo. É o grupo A que tem Flamengo, Corinthians, Fluminense, Botafogo, Bragantino, Ceará, Atlético Mineiro, Internacional, Cuiabá e América Mineiro. O grupo B com Bahia, que é o líder, inclusive, do grupo B, Santos, Palmeiras, Cruzeiro, Grêmio, Atlético Paranaense, São Paulo, Fortaleza, Goiás e Atlético Goianiense. É o Mengão no grupo E, é o terceiro colocado. São três jogos e 6 pontos. É o Mengão buscando mais uma vitória para assumir a primeira posição. Aí os jogadores posicionados, nosso goleirão Calvan Santos também ali naquela reta final do aquecimento, vai lá para a rodinha para aquela conversa, para a última orientação. Dentro de 2 minutinhos, o início da partida Flamengo e Bragantino. E claro, você vai acompanhar junto com a gente e também participe, pô. Eu quero o seu alô, eu quero o seu recado na hashtag Sub20 na FlaTV, beleza? Pode mandar o seu vídeo, mandar a sua foto, a sua expectativa para o jogo de hoje. De repente, quem que você quer ver dessa garotada jogando já no profissional? Matheus Gonçalves, quando foi solicitado, tem ido muito bem. O próprio Vitor Hugo, né, que se machucou, claro, logo no primeiro jogo dessa temporada, mas que no ano passado foi muito utilizado também. É a garotada que o torcedor rubro-negro já conhece, porque está sempre ligado aqui na Fla TV, hein, Marina? E é legal que a gente acompanha também de perto aqui a evolução desses meninos, né, Emerson? A gente vai acompanhando aqui, começam às vezes bem novos no Flamengo e vão... até chegar ao profissional, e a gente acompanhando essas etapas aqui, porque a gente transmite ali desde o Sub-15. É, a gente que já conhece essa garotada do Mengão há bastante tempo. E aqui vamos pro jogo. Vai dar início a partida do Tarciso Pinheiro Caetano. Vamos para esse primeiro tempo aqui na tela da Fla TV, o Brasileirão Sub-20. E você vem junto com a gente, bom demais ter a sua companhia. Essa tarde de quarta-feira, dia 22 de março, autoriza o árbitro, bola rolando. Vamos juntos, torcedor rubro-negro, aqui na tela da Fla TV. São os primeiros movimentos, você ligado e acompanhando. O Brasileirão Sub-20, o Mengão já tentando a primeira jogada. Na direita, o Wesley, a bola acaba batendo na marcação, bateu em cima do Raí, bola que sai pela linha lateral. Lateral cobrado aí pelo Wesley, chega cortando o Diogo. Aí sai jogando na canhota dessa equipe do Bragantino. O domínio é do Pena, bola na esquerda pro Raí. Wesley chega no carrinho. Ela tá em jogo, não saiu não. Posse de bola ainda do Flamengo. Verton sai jogando bonito, deu um drible. Anda vácuo, Verton. A inversão é pelo lado esquerdo. O Flamengo já acelera. Esse é o Peterson, domina com o número 11. Abertura de bola na esquerda. Acelerou o Zé Wellington, caiu, sofreu a falta. Antes do primeiro minuto do jogo, o Mengão já acelerado e agora tem a oportunidade na bola parada. É uma falta que vai ser cobrada pelo lado esquerdo. Aí, ó, o detalhe na jogada, chegou atrasado o Cauã Alves, sem nenhuma discussão. É uma falta que favorece o Mengão pelo lado esquerdo.
Um minutinho. Já pensou, torcedor rubro-negro? O primeiro gol do Mengão? Matheus Gonçalves para bater de perna esquerda. Peterson. Um dos braços levantados. Aí a preocupação do goleiro Gustavo Reis. Vem para a bola. Matheus Gonçalves levantou para a área. Cabeçada do Diego. Bola viva dentro da área. Ainda o Matheus Gonçalves dominando, levantando de perna direita para dentro da área. Sai do gol Gustavo. Vai para a reposição o goleiro do Bragantino. Menos de 2 minutos e o jogo já começa bem acelerado em Marina Damas. A lá Flamengo, né? E acelerado aqui realmente no ataque. O Flamengo já tendo uma oportunidade na bola parada. E como a gente falou, a característica, o Mário Jorge até comentou isso agora na entrevista com a Júlia, né? Sobre a parte ofensiva. Hoje o Flamengo recheado de ainda mais craques, podendo chegar bem próximo de abrir um placar bom, né? Um placar que o Flamengo gosta de construir. Aqui o Megão vem de novo. Domina o capitão Igor Jesus. Ganha no pé de ferro, ainda acelerando. Aí o domínio do Wesley, tenta pelo meio. O Flamengo desce. O Wesley entrou na área, pode marcar. Batida e o corte da defesa. Ela sai pela linha de fundo. Escanteio para o Mengão na direita. E é mais uma oportunidade do Flamengo na bola parada. 2 minutos e 30, o primeiro tempo até aqui, muito bom. É o Mengão variando, né? Na esquerda e agora na direita. Peterson para fazer a cobrança. 2 minutinhos de jogo, vem bola para dentro da área. A preocupação da defesa do Bragantino. São os garotos do Ninho, cruzamento foi feito. Quem corta é o Jafão, bola sobra, olha o chute de longe. Passa sobre o gol do Gustavo Reis. Na finalização do Matheus Gonçalves, ela vai para fora. É um tiro de meta que o Gustavo vai cobrar. O replay ajeitou, de cangota mandou bonito. O Gustavo só acompanhou, a bola vai para fora. 3 minutinhos, jogo intenso aqui na Gávea. Em 3 minutos já teve chegada do Flamengo pelo lado esquerdo, pelo lado direito, chute de longa distância, bola parada. Olha a pancada de longe do Igor Jesus, assustando outra vez o goleiro Gustavo. Se acerta, meu amigo, é um golaço impressionante, olha só. Num bate-rebate ela sobrou, o Igor Jesus experimentou. Ela passou, de certa maneira, perto ali do goleiro Gustavo Reis. Marina Damas estava destacando, né? Em pouco tempo, o Mengão roubando bola no campo de ataque. Vai pintar o primeiro batida na defesa. O chute pra comemorar. Peterson, camisa de número 11, na marca de 4 minutos, na pressão do Flamengo. O Bragantino vacilou na saída de bola. O Mengão atento, esperto, na jogada do Mateuzão. O toque para trás da primeira batida do Matheus Gonçalves, em cima da defesa. No rebote, Peterson batendo para o fundo da rede. O Mengão sai na frente, antes dos 5 minutos iniciais. Comemora com a nação rubro-negra, Marina Damas, Flamengo na frente. O Flamengo avassalador, né? Com 3 minutos a gente já destacava, Emerson. Já tinha chegado de todas as formas ao ataque e mais uma vez pressionando toda a saída ali, ó. O Flamengo pressiona a todo momento a saída de bola do Bragantino. E isso, de certa forma, o Flamengo sabe fazer muito bem. Essa equipe do sub-20 do Flamengo consegue fazer muito bem. A gente acompanha há um tempo e... Sem chance, né? Peterson, Matheus Gonçalves e Mateuzão presentes ali dentro da área. Seria realmente gol, assim como saiu um gol bonito do Peterson, uma pancadona forte, que poderia ter saído até do Matheus Gonçalves, né? Mas no rebote o Peterson acabou não desperdiçando e bateu muito bem ali para abrir o marcador, totalmente merecido, porque são 5 minutos do primeiro tempo, totalmente avassalador do Flamengo. É impressionante, Mengão em cima aí do Bragantino. E já abrindo o placar do jogo rapidinho. Aqui a inversão do Igor Jesus. O toque de bola na direita, Diego, sai jogando. Passe agora com o Wesley. Fatiada do nosso lateral é pro Verton. Bota no chão, chega cortando. O Bandaro. A bola sai pela linha lateral. Arremesso a favor da equipe do Mengão. Já cobrado, Vitor Hugo. Tocando a bola agora pro Wesley. E começa lá na esquerda. O domínio é do goleiro Cauã Santos. Tocando bola na direita para o Diego. O passe errado.
Posse de bola agora da equipe do Bragantino, acelerando pelo lado esquerdo. Olha o toque perigoso. Raí entrou na área, vem o chute em cima da defesa do Flamengo. Inclusive, parece que tem jogador caído, tá no chão. Parece que é o Diego. Cruzamento foi feito, corta a defesa. Ela sai pela linha de fundo. É um escanteio. E o Diego tá sentindo, hein? Tomou uma bolada e machuca, né? Dói pra caramba. Olha o replay aí, ó, a bola batida. Pegou, hein? E aí não tem jeito. Tem que dar aquela respirada, tomar uma água e deixar o tempo passar, Marina. A pancada ali no chute do Raí. O jogo parado para atendimento do nosso zagueiro. Mas parece que agora Emerson já está recuperado. Fala aí, Júlia. Aproveitar que o jogo está parado agora. Aparentemente tudo bem com o nosso camisa 3, Diego, né? Mas eu queria falar, esse foi o primeiro gol do Peterson na temporada de 2023. Maravilha, a informação da Júlia Corson. Quantani trazendo tudo pra gente. São 3 horas mais 7 minutinhos, 7 minutos de bola rolando. É a quarta rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Mengão, com essa vitória, vai chegando a 9 pontos na competição. Esse é o Matheus Gonçalves, qualidade do garoto do Ninho. Bate pra frente, ela sobra no meio. Aí o Bandaró tentou o passe. Chega cortando outra vez o Wesley. É um outro lateral que a equipe do Bragantino vai cobrar. Aí na bola Bandaró, tenta a bola longa, chega de cabeça. Cortando o Diego. Cobertura do Cleiton, sai jogando mal. O Bragantino acelera lá do esquerdo, cruzamento. Ela passa e o chute para fora. À esquerda do Cauã Santos. A primeira chance mais perigosa do Bragantino. E quase um empate, né? Aí o replay na tela, na finalização do Pena. Quase, quase um empate rapidinho. É tudo rápido hoje, né, Marina? Um jogo eletrizante, né? 8 minutos de muita aceleração. É, principalmente do Flamengo, e o Bragantino sentiu, tentou dar a resposta agora aos 7 minutos, é a primeira vez que chega ao ataque, mas já chega com uma finalização perigosa. Bragantino vem de novo na canhota, passe foi feito, esse é o Marquinhos de perna esquerda, cruzamento rasteiro, desvio, gol do Bragantino aos 8 minutos do primeiro tempo. A equipe paulista empata o jogo. A jogada na canhota, o cruzamento do Marquinhos, o desvio pro fundo da rede. Gabriel Amaral empata a partida aqui na Gávea. Antes dos 10 minutos, 2 gols marcados. Um pro lado rubro-negro, um pro lado também do Bragantino. A jogada que começou pelo lado esquerdo, gol do Gabriel Amaral. Marina Damas, Bragantino, empata o jogo. E justamente na resposta, né? A gente falou, os 5 minutos totalmente do Flamengo. Um Flamengo avassalador, chegando ao ataque de todas as formas, de todas as maneiras, pelos lados, de bola parada. E aí o Bragantino tenta a resposta aos 7. A finalização vai para fora, mas era uma finalização perigosa. E aí logo em seguida conseguiu empatar um jogo bom, um jogo movimentado nesses 10, quase 10 minutos iniciais. Tem tudo para ser realmente um jogaço. Agora obriga ainda mais o Flamengo partir para cima, chegar ao ataque e buscar logo esse segundo gol aqui para já sair na frente mais uma vez. Aqui você acompanhando e curtindo. Bom demais ter a sua companhia. Aqui quase 10 minutos jogados. Toca a bola, equipe do Flamengo na direita. Abertura foi feita. Passa para o Wesley, passa pela linha divisória. Acabou tocando errado. A bola vai saindo, não, tá em jogo. Corta Bandaró. Toque de cabeça do Igor Jesus. O árbitro em cima do lance parou e pegou a falta. Falta tá marcada. O árbitro se aproxima ali, o Tarciso Caetano. Pediu um pouco de calma dos jogadores. Aqui o passe lá na esquerda. Esse é o Zé Wellington. Tem o número 6, o lateral esquerdo do Flamengo, Cauã. Pressiona, domina. Chega de cabeça, bola. Ainda no domínio da equipe de Bragança Paulista. Sai pelo meio jogando errado. Acabou perdendo a bola o Jefão. E na sequência, a falta cometida pelo zagueiro do RB Bragantino. Falta que o Vitor Hugo já cobrou. Na esquerda. E bola com o Diegão. Movimento e toca no meio, Igor Jesus.
acelera e perde a bola. O Bragantino vem no contra-ataque. Olha o toque do Gabriel Amaral na direita. Olha o perigo. Toque, Cleiton! Para cortar e jogar essa bola pela linha de fundo. Escanteio, Bragantino chegando mais uma vez. Está bem acelerada a equipe do Bragantino nos contra-ataques. E agora vai ter oportunidade na bola aérea. Atenção aí, defesa do Flamengo. Tem bola para dentro da área. São 6 jogadores do Bragantino posicionados. Quase 11 minutos. Esse aqui é o primeiro tempo, bola em curva. Cauã para sair do gol. Mande soco na bola. Dessa vez ela sai pela linha lateral. Vai se posicionar lá para fazer a cobrança. O camisa de número 2. O Oscar vai fazer a cobrança. É o lateral do Bragantino ali pertinho dele. Tem o Cauã Alves. Mas na sequência o toque. E a Lilian da Silva Fernandes pega o impedimento. Aos 12 minutinhos dessa primeira etapa. Hashtag Sub20 na Fla TV. Você manda o seu alô e manda o seu recado. Eu quero abraçar você que está aqui acompanhando junto com a gente. O Brasileirão Sub20. Negão que ontem pela Copa Rio venceu a equipe do Vasco. 3-1 aqui na Gávea. Nosso futebol feminino profissional. Vitória importante que colocou o Mengão na primeira colocação. E aqui uma grande audiência. Onde mais será a sua companhia? Quero saber de onde que você está acompanhando a transmissão da Fla TV. Aqui o Bragantino atacando pelo meio. Igor trava na bola. Mas a assistente pega outra vez o impedimento. Aqui o Souza Queiroz, Lelis Rodrigo, o Arthur Henrique falando ao Vitor Hugo e a craque. A Gláucia também aqui acompanhando junto com a gente. Ana Clara Flá. Tá todo mundo curtindo a nossa transmissão, então vale mandar nome, cidade e de onde que você está conectado aqui na tela da Fla TV. E aquela meta legal, né? Do like, não deixa de dar o seu like. E se inscreva também aqui na tela da Fla TV. O Mengão tenta. Falta. A parada do jogo, falta em cima do Mateuzão. Aí na tela o camisa de número 9. Peterson pedindo a bola. Pra você que chegou nesse exato momento. O Mengão saiu na frente. O gol do Peterson. Logo aos 5 minutos. E aos 9, o Bragantino empatou com o Gabriel Amaral. Partida empatada até aqui na Gávea. Jogo bem movimentado. Mengão agora vai ter oportunidade lá pelo lado esquerdo. Olha que imagem bonita aqui da Gávea. Sede do Clube de Regatas do Flamengo. É o Mengão querendo o segundo gol. Peterson para bater de perna direita. Matheus Gonçalves para bater de canhota. Vem o Peterson para a bola. Levantou para a área. O toque, a bola tá viva. A defesa do Bragantino tira. Flamengo outra vez tentando pelo alto. Dessa vez a defesa tirou e o goleiro Gustavo tá no chão. Olha o replay da jogada, ó. Foi na dividida, né? A bola pelo alto. Acabou caindo ali e de mau jeito o goleiro Gustavo Reis. Tá sentindo. O goleiro do Red Bull Bragantino. Quase 15 minutos. Marina Damas, primeiro tempo muito bom até aqui. Primeiro tempo de muita movimentação até agora, né? 15 minutos de muitos acontecimentos. O Flamengo começa pressionando muito, um Flamengo avassalador que consegue marcar o primeiro gol. Depois o Bragantino responde e aí tenta uma finalização antes do gol. Depois, logo em seguida, encontra o gol e fica mais com a bola. Então, é tomar um pouco de cuidado aqui nessa questão da nossa defesa ali para não deixar o Bragantino passar com essa bola, ter um pouco de liberdade aqui no seu campo de ataque e o Flamengo retomar essa posse de bola e voltar a ser ofensivo como vinha fazendo ali nos 5 primeiros minutos. Aqui o Mengão vem de novo. Matheus Gonçalves. E começa Diego. Abre bola na esquerda para o Cleiton. Essa garotada do Mengão que toda já tá ligada, como é o esquema no futebol principal do Mengão. Já com atuações, alguns com gols. É a base do Flamengo querendo mais um título do Brasileirão Sub-20. Bola com o Igor Jesus. Esse é o Diego. Zé Wellington apertado.
Inverte bola. Pro Wesley, domina bonito no peito. Tava ali no limite, né? Na lateral do campo. Chama pra dançar o Wesley, acelera, abre espaço. É o Flamengo invertendo bola agora do lado esquerdo, bola vem forte. É pro domínio do Vitor Hugo. Tá de volta o Vitor Hugo. Passe foi feito, linha de fundo, bola vem um pouquinho forte. Sai do gol, Gustavo Reis. Vitor Hugo que se machucou, né, no dia 12 de janeiro. Logo no primeiro tempo, né, uma pena. Mas agora já tá recuperado, inclusive a primeira partida do Vitor Hugo depois da lesão. Aqui o Flamengo pressiona. Bragantino rouba a bola e sai jogando. Passe muito forte, mas o árbitro parou e pegou a falta em cima do Marquinhos. O camisa de número 9. São 17 minutos jogados. Você curtindo e chegando junto com a gente aqui na tela da Fla TV. É o Bragantino que até aqui na competição, 9 gols sofridos e apenas 2 gols marcados contando com essa partida. O Mengão com 3 gols marcados na competição. Aí na tela o Verton, lá do Amazonas. Verton que é resenha, né? Um sucesso aí nas redes sociais. A galera gosta muito do Verton, além de bom jogador. Também gosta daquela resenha. O domínio é do Cleiton, sai jogando pela esquerda. Aí o Cauã vai fazer a reposição de perna direita, bate para frente. Inversão de bola na esquerda, Peterson de primeiro. Flamengo tenta acelerar, jogada individual. Acabou perdendo a bola o Igor Jesus. Bola para o Matheusão, vai lá no alto, briga na primeira, tenta na segunda, cai no gramado. Chega cortando Wesley. O volante do Bragantino. Aí Matheus Gonçalves, ó, dele você pode esperar coisa boa. É habilidoso o nosso garoto, nem mais. O jogo está parado para o atendimento do Igor Jesus. Está caído o nosso volante do Mengão. Parece que está sentindo muito, né? Nossa imagem registrando, a equipe médica do Flamengo já em ação. Parece que é algo ali no tornozelo direito, né? Olha o replay aí da jogada, na dividida, né? Ele botou na frente. É, tornozelo mesmo, é pisada. É, lance forte. Marina Damas, aproveitar que o jogo está parado. Ontem tivemos o jogo do futebol feminino do Mengão. Vitória rubro-negra 3-1 diante do Vasco pela Copa Rio, né? As nossas jogadoras brilharam. O Flamengo, que volta a campo amanhã, mas pelo Brasileirão Sub-20. Transmissão também aqui na tela da Fla TV. E o Mengão que agora está no perfil, né, feminino também no Instagram. Tem o perfil e a gente já botou ali na tela para vocês seguirem também. Que agora eu já estou seguindo. Eu também já estou seguindo. É @FlamengoFutebolFeminino. É muito fácil, não tem como esquecer. @FlamengoFutebolFeminino. Se ainda não segue, vai lá, segue. Coloca todas as notícias, o Flamengo coloca todas as notícias das meninas. Tem escalação relacionadas para as partidas. O dia a dia das meninas também está bem bacana, está bem legal. Então, se você ainda não segue, segue lá, Flamengo Futebol Feminino, valorizar as nossas meninas, apoiar. Como você falou, ontem teve Copa Rio Feminina, ganhamos o clássico 3-1 do Vasco. E domingo, o time profissional volta a campo. Ceará e Flamengo também com transmissão da Fla TV, tá? Estamos em todas. E amanhã, como você já bem falou, Sub-20 Brasileirão Feminino, Flamengo e Botafogo da Paraíba. Então, convite está feito aí, ao vivo na Fla TV, a partir de 2:30 PM. É, então tá aí, ó, tudo explicadinho. Pra você acompanhar o Mengão, tenta. Bola pelo lado esquerdo, Peterson, 20 minutos jogados. Falta! Chegou o Oscar lá na direita. É uma falta que o Mengão agora vai ter oportunidade de jogar dentro da área. Os primeiros 10 minutos de jogo bem acelerados. Mas o jogo, né, segue da mesma intensidade, cara. É o Mengão buscando o gol. E o Bragantino se defende, mas apostando também nos contra-ataques. É a preocupação do goleiro Gustavo Reis. É o Mengão que com esse resultado chega aos 7 pontos. Mas muito jogo pela frente. Matheus Gonçalves para a bola, levantou para a área. Corta, Diogo. Aí o Igor Jesus já recuperado. Bola lá na esquerda. Ainda Matheus Gonçalves invertendo. Pro meio, olha a jogada do Cleiton. Boa bola pro Verton dentro da área pra bater no gol. Pega o goleiro Gustavo. Rebote a rubro-negro.
Ainda convertam. Acelerando, entrando na área. Na sequência, desarmado. Bragantino toca a bola errada. Saiu, né? Tentou ainda se esforçar o Marquinhos. Mas a bola acabou saindo pela linha lateral. É o Flamengo que pressiona muito bem, né? Quando perde essa bola, coloca em dificuldade a equipe do Bragantino. E aqui, ó, parada técnica. Hora da hidratação. Hora também da conversa do técnico Mário Jorge com os nossos jogadores e também do Arthur Itiro, técnico da equipe do Bragantino. 20 minutos, 1-1. Marina Damas comenta aqui na tela da Fla TV. Você falou sobre essa pressão na saída de bola do Bragantino. E aí muitos meninos desses que estão aqui no Sub-20 do Flamengo atualmente já estavam no Sub-20 no ano passado, né? Então a gente já acompanha há um tempo, já conhece essa característica. O Mário Jorge, que assumiu o Sub-20 do Flamengo no ano passado, depois de alguns jogos. E a gente vê essa característica da pressão na saída de bola, Emerson. Isso funciona muito bem. O Flamengo começou fazendo isso a todo momento aqui com a bola no seu campo de ataque. Marcou o gol, o Bragantino respondeu, ficou um pouco mais com a bola ali, mas agora já é um Flamengo retomando essa questão ofensiva de voltar aqui ao seu campo de ataque. E foi justamente uma coisa que o Mário Jorge falou, né? Um ponto que ele abordou com a Júlia na entrevista pré-jogo, sobre essa parte ofensiva, né? Que o Flamengo tinha vindo de dois jogos. Agora, olha esse passe, que coisa linda! E se sair esse gol do Vertão, os gols seriam ainda mais bonitos pelo passe, né? Pela assistência. Acabou que o goleiro do Bragantino defendeu, fez boa defesa ali, estava ligado o Gustavo. Mas voltando a falar desses minutos iniciais, desses 20 minutos iniciais, é exatamente isso. O Mário Jorge bateu nessa tecla, né? Falou sobre a parte ofensiva, o Flamengo melhorar na parte ofensiva. A gente vai rever o gol que está aí. Foram dois jogos difíceis, esses dois jogos que o Flamengo fez agora contra o Fluminense e contra o Botafogo. O Flamengo conseguiu a vitória, mas foram vitórias magras. Então, esse time do Flamengo tem total capacidade de marcar mais, de até ter ampliar, né, esse placar, porque realmente o poder ofensivo do Flamengo é muito grande. E a gente olha para esse time, a gente tem Matheus Gonçalves, dali para frente, né, a gente tem Matheus Gonçalves, a gente tem Vitor Hugo, Vertão, Peterson, Mateuzão. Então, realmente, é um time muito qualificado, tem tudo para melhorar nessa parte ofensiva e conseguir buscar essa vitória aqui dentro de casa, somar esses três pontos que vão ser muito importantes aqui para continuar no campeonato bem. Aproveitar que o jogo está parado, aquela parada técnica legal, manda aí o seu alô aqui para a gente, hashtag FUTE. Ia falar FUTE feminino, falei do futebol feminino, não, hoje é sub-20. Feminino foi ontem. Não, porque são tantos jogos aqui na Flá TV. Ontem teve o basquete. E amanhã tem mais. Amanhã tem mais, né? Amanhã tem basquete, tem treino ao vivo, tem resenha do craque. Tem e futebol aqui feminino. Futebol feminino. Então não para. Mas hoje a hashtag é sub-20 na Flá TV, beleza? Manda aí o seu alô, manda o seu recado. Aqui a galera acompanhando: Ana Clara, o Edu SRN, Anderson Silva, o Cleiton Pedro. Galera perguntando o resultado, tá 1-1, galera, 1-1. E a bola agora que vai voltar a rolar. E aquela meta de likes, hein, rapaziada? Vamos começar com 5 mil likes. Não, vou usar 10 mil likes, Marina Damas. Tá bom pra você? Com certeza. Campeonato Brasileiro. Sub-20. Sub-20, sempre bomba aqui. Quantos likes? 10 mil. 10 mil likes. Pra começar. Pra começar. Começar. Tá fechado, então. Depois a gente aumenta. Vambora. 10 mil likes aqui, o Mengão tentando. Olha o Matheusão. Carimba. Ali a bola em cima do Diogo. É um escanteio que o Flamengo vai cobrar pelo lado direito. Quem sabe agora na bola aérea. Até aqui o gol marcado pelo Peterson. Do lado do Bragantino. O gol foi marcado pelo Gabriel Amaral. Se posicionando para fazer a cobrança é o Peterson, o autor do gol. É o Mengão buscando outra vez o título da categoria. Peterson para cobrança, perna direita, subiu de cabeça, Jefão para cortar. Merton caiu no gramado, domina do Matheus Gonçalves. Aí para o Peterson de primeira, bola para o Wesley, vai cruzar, pegou mal na bola. A esteirinha ficou fácil para o goleiro Gustavo. Tentou a bola longa, mas o Matheusão atrapalhou ali. O goleiro do Bragantino. Toca curtinho com Jefão. Aí o passe no meio, esse é o Wesley. Movimentando o volante do Bragantino. Tenta colocar a equipe paulista em velocidade. Cobertura do Zé Wellington. Vacilou, perdeu. Mas o árbitro marcou a falta.
assistente Lilian da Silva dedurou, né, ali. Apontou ali um puxão de camisa. Vamos rever? Zé Wellington domina. E acabou puxando, né? Ali o Cauã Alves. Mas aquele lance que tem que ter um cuidado danado, né? Um domínio errado, o adversário volta na frente. E aí você que acaba cometendo o pênalti, né? Mas não foi o que aconteceu, foi de fato a falta cometida pelo Cauã. Bragantino tentando, na direita, saiu com bola em tudo. Marquinhos pela linha de fundo. É um tiro de meta que o Cauã vai cobrar. A Maria Helena, alô, Emerson! Estou vendo o jogo, assistindo vocês. A Evelyn Vicente também está por aqui. O Abraim lá em Macapá, curtindo o Mengão. Aqui o passe lá na direita. Oscar. Começa com o Gustavo, bate para frente. A bola vai sobrar lá no lado direito do ataque do Bragantino, mas o jogo está parado, né? Lance forte. O José Wellington que tá no chão, Emerson. Nossa camisa 6 do Mengão. Pois é, tá sentindo ali, né? O Cauã chegou na cabeçada. Lance forte. Tá sentindo o nosso garoto do Ninho Replay da jogada aí, ó. Já levantou, aparentemente tudo bem, né? É. Ali, caminhando pra fora do campo, né? Sempre a recomendação. Contém esse choque aí. Pra que a equipe médica faça aquele check-up, né? Ali mesmo que rapidinho. Falta já cobrada. Vertão de cabeça. Tentou dar aquela raspadinha. Ela sobra na esquerda. Bragantino tenta no contra-ataque. Equipe que ataca bastante pelos lados do campo. Ganha agora o arremesso lateral. Zé Wellington de volta ao gramado, Emerson. Maravilha. Valeu, Júlia. Lateral. Bandaró já cobrou bola para ele. Tocou por último no Vertão. Saiu pela linha lateral. Esse que é o grupo A. Bragantino que ainda não pontuou. Mengão é o terceiro colocado. Bragantino é o lanterna. Grupo A que tem Flamengo, Corinthians, Fluminense, Botafogo. Bragantino, Ceará, Atlético Mineiro, Internacional, Cuiabá e América Mineiro. O regulamento é o seguinte: todo mundo contra todo mundo. E é turno único, né? Ou seja, não tem ida e volta. Ida e volta somente a partir das quartas de final. Onde teremos os quatro melhores do grupo A e os quatro melhores do grupo B. Grupo B, nesse momento, tem o Bahia em primeiro, Santos em segundo, Palmeiras em terceiro, Cruzeiro em quarto, Grêmio em quinto, Atlético Paranaense em sexto, o São Paulo em sétimo, o Fortaleza em oitavo, o Goiás em nono e o Atlético Goianiense na décima colocação. Inclusive, essa aqui é a nona edição do Brasileiro Sub-20, realizada pela CBF, né? Mengão que venceu em 2019. Ano mágico, né, do Mengão que... Na verdade, ganhou sub-20, sub-17 profissional também, né? Foi a trinca, cara. Mengão que comandou o Brasileirão nas três categorias. O que não é fácil, né? De acontecer, mas o Flamengo teve esse feito. Por que não de novo, hein? Por que não de novo em 2023? Aqui, saída errada. Olha o cruzamento do Raí. Cauã. Pra sair do gol, goleiro rubro-negro. Tá jogando na esquerda com o Zé Wellington. Já acelera. Passa pela linha divisória do gramado. A velocidade do lateral do Mengão. Passa na esquerda para o Peterson de novo. Zé Wellington cruza. Mas ele já tinha dado um toquinho a mais, né? A bola acabou se perdendo pela linha de fundo. Tiro de meta que o Gustavo vai cobrar. A campanha do Flamengo até aqui. A derrota na primeira rodada para o Corinthians. A segunda rodada, a vitória no clássico diante do Fluminense, 1-0. E no último sábado, pela terceira rodada, o Mengão que venceu o Botafogo fora de casa. Já o Bragantino perdeu para o América Mineiro em Minas, perdeu em São Paulo para o Cuiabá por 3-0 e perdeu para o Corinthians fora de casa 3-1. Ou melhor, 4-1 para o Corinthians. Então, o Bragantino que ainda não sabe o que é vencer, nem pontuar, né? São 3 jogos e 3 derrotas. Toque do Jefão. Esse é o Diogo. Aí na esquerda o Bandaró. A lateral esquerdo do Bragantino. Tentou o passe mais à frente. Era pro Cauã. Raí de novo pro Cauã. Chegou tranquilo Wesley. Na cobertura. Saiu jogando errado. Bandaró vai fazer a cobrança. 30 minutos. Primeiro tempo. É o Brasileirão sub-20. Toque de cabeça. A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta.
Você manda o seu like, interage aqui junto com a gente. Hashtag Sub20 na Flá TV. Oh, a Tati Neves está aqui curtindo, escutando a melhor transmissão, transmissão da Flá TV. Valeu, Tati. Obrigado pelo alô, pelo carinho. São os garotos do Ninho querendo a terceira vitória na competição. Diego sai jogando. Wesley domina. Matheus Gonçalves, chegou por ali também o Verton. Bragantino roubando a bola. Esse é o Bandaró tocando no meio. Olha a bola perigosa. Jogada na esquerda. Olha o Gabriel Amaral tocando para a entrada da área. Vem o chute, furou! Bragantino com a posse. Levantamento foi feito. Bola nas mãos do Cauã. Na boa tentativa da equipe do Bragantino. Acabou errando o chute, né? Ainda bem, porque era um chute frontal. Poderia levar perigo para o goleiro Cauã. Que toca a bola com Diego. Esse é o Wesley. Berton. Sofreu a falta. As duas equipes que gostam muito desse jogo pelos lados do campo, hein, Marina Damas? Flamengo com o Peterson na esquerda, Verton na direita e o Bragantino também explorando os lados do campo. Bastante, Emerson. E no jogo contra o Corinthians, que foi o último jogo do Bragantino, né? O Bragantino sofreu bastante com essas jogadas construídas verticais, principalmente pelo lado direito, né? Do lado esquerdo defensivo do Bragantino. Então pode ser uma boa arma para o Flamengo para esse confronto de hoje. Agora, o detalhe que eu reparei, né? Que a gente reparou aqui durante o jogo, é que o Flamengo está precisando acertar essa parte ofensiva aqui, essa linha defensiva. Está chegando um pouco atrasado na marcação e tem se tornado situações perigosas. O Flamengo já levou alguns sustos aí durante esses minutos até chegar aí depois da parada técnica. Então o Flamengo tem que acertar essa saída de bola, que acabou tendo uma saída errada ali e foi perigosa para o Bragantino, a linha defensiva e chegar ali a tempo da marcação, porque isso pode ser uma bobeada. E a gente até falava no começo do jogo, né? O Bragantino, lanterna do grupo A, ainda não conseguiu marcar, ainda não conseguiu vencer. E é mais uma motivação para eles tentarem vencer esse confronto de hoje. Fora de casa, garantir os 3 pontos. Então, eles estão indo para cima e se torna um jogo até bem movimentado, né? E era um Flamengo que eu até achei, pelos aqueles 5 minutos iniciais, que iria pressionar e ia ter um domínio de jogo. E a gente vai vendo um jogo equilibrado até agora. Aqui o Mengão vem, na esquerda, olha a bola do Vitor Hugo, antecipação da equipe do Bragantino, que toca a bola pelo lado esquerdo, acelerando na canhota, Raí, botou na frente e sofreu a falta. Aí o camisa 10 do Bragantino. Aqui você curtindo e chegando, que alegria ter a sua companhia. 34 minutos, 1-1, os dois gols que saíram antes dos 10 minutos da partida. Bragantino sai jogando pelo meio. Pena. Até começa esse, é o goleiro Gustavo Reis. Goleiro nascido no ano de 2003, né? Tá aí quase no limite da idade do sub-20. Jefão tentou sair jogando. Peterson domina. Ela fica viva na esquerda. Igor Jesus vai tentar a inversão. Bola longa é pro Verton. Foi esperto! Botou na frente, é pênalti! Aos 34 minutos do primeiro tempo. Foi mais rápido que todo mundo, Verton. E o goleiro Gustavo saiu todo errado. O replay na tela, bola longa. A inteligência do Verton, a bola quica. Ele percebe que o zagueiro não ia chegar. Ele acaba botando na frente, meio que de lado, meio que de ombro. E o goleiro Gustavo chega todo atrapalhado, hein, Marina? Pênalti pro Flamengo. Foi inteligente, principalmente nesse momento, né, do jogo, que o Flamengo não estava conseguindo chegar. Aí o ataque estava até sofrendo uma certa pressão do Bragantino. O Bragantino até sem finalizar, mas que chegava. O Flamengo não estava conseguindo trocar aqueles passes que a gente conhece desse time. Então, uma boa oportunidade do Flamengo tentar, mais uma vez, sair na frente no placar. E o Matheusão, né, já está na bola. 35 minutos. É, cartão amarelo também para o goleiro Gustavo Reis. Você acompanhando junto com a gente, 35 minutos. Até aqui 1-1, o Mengão pode passar na frente. Matheusão vem para a bola. Capricha, Matheusão. É o camisa de número 9 do Flamengo. Perna direita na bola, Matheusão bateu. É para comemorar. Gol!
Flamengo! Aos 36 minutos do primeiro tempo, o pênalti bem batido, Matheusão, acima de tudo o rubro-negro, amor maior não tem igual, goleiro foi para o lado esquerdo, o Matheusão desloca o goleiro Gustavo, o replay na tela, bola para um lado, goleiro para o outro, o Mengão tá de novo na frente, 2 para o Flamengo, 1 para o Bragantino, comemora com a nação rubro-negra, Marina Damas, Mengão na frente. Eu não gosto de falar antes do cobrador, né? Fazer ali, cobrar o pênalti, mas o Matheusão não costuma errar. Tem alguns gols de pênalti no ano passado, no sub-20. Bate muito bem, cobra muito bem. Sempre assim, né? Na maior parte das vezes ali, deslocando o goleiro, bola para um lado, goleiro para o outro. Importante esse gol para o Flamengo ainda no primeiro tempo. E agora voltar a construir, né? Voltar a ser aquele Flamengo que estava nos 5 minutos iniciais. Voltar a ter mais posse de bola, voltar a ter toque, conseguir trocar ali o passe, principalmente pelo meio campo. O Flamengo chega muito pelos lados do campo, mas também tem muita qualidade para chegar pelo meio. Então o Flamengo voltar à frente no placar nesses minutos, nesses 38 minutos aí iniciais quase, é importante para a equipe voltar a ser aquela equipe ofensiva que a gente conhece. Esse é o comentário de Marina Damas aqui, 37 minutos. Você curtindo e acompanhando a nossa transmissão da Fla TV. É o Brasileirão Sub-20. E ó, amanhã tem futebol feminino, Campeonato Brasileiro Sub-20. E vale a gente lembrar, né, Marina, que no Dia Internacional da Mulher, o Flamengo lançou um Instagram feminino, né? Do nosso futebol feminino. Tá aí na tela. A Fla TV informa. Siga o perfil do futebol feminino do Flamengo no Instagram, @FlamengoFutebolFeminino. Eu já tô seguindo, a Marina também. E você que tá aí em casa, não seguiu? Vamos dar moral pras nossas meninas da Gávea. Ontem o Flamengo venceu o Vasco, também aqui, 3-1, pela Copa Rio. Mengão que tá na liderança da competição. @FlamengoFutebolFeminino. Vamos prestigiar as nossas meninas da Gávea. É o Mengão com o timaço, né? Duda, Crivellari, Darlene. Jucinara. Porra, Jucinara é demais, cara. Joga muito. Joga muito. Ela é absurda. Ela é outra parada. Como tá invejinha, diz Bruno Henrique, outro patamar. Aqui o Mengão vem. Olha o Matheus Gonçalves, entrou na área. Matheusão pra bater, cruzado. Em cima da defesa, Verto. Pressionou. A defesa tira com o Jafão. Corta a defesa do Bragantino, Diego. Chega de cabeça. Aí o Wesley tabelando. Peterson veio também pra tabelinha aqui do lado direito. Bragantino tenta sair jogando. O Raí não conseguiu dominar. Bola sai pela linha lateral. Aqui quase 40 minutos. Esse aqui é o primeiro tempo, é o Grupo A. Você acompanhando a nossa transmissão da Fla TV. O Flamengo vem aí, Matheus Gonçalves. Bola na esquerda para o Vitor Hugo. Subiu a bandeira. Impedimento. E a galera está acompanhando, Cristiano Prime. Alô, Imer Show, Marina e Júlia, estou em João Pessoa. Pô, tá bem, hein? Alô, Cristiano, alô, galera de João Pessoa. Tá ligado, a galera dos Inflamáveis Paraíba, obrigado pelo carinho. Tamo junto. Continue curtindo. Aqui o Bragantino tenta pelo lado direito, a inversão de bola na esquerda. Aí, toquinho pra trás. Mandaró toca na direita. Aí na tela o técnico Arthur Itiro. Técnico da equipe do Bragantino. Manda um abraço aqui também pro Tosa. Tá curtindo a nossa transmissão da Fla TV. Tá lá no Twitter. Alô, Tosa! Tosa Fla! Tosa tá de olho em tudo, sempre curtindo o Mengão, os garotos do Ninho. Obrigado pelo carinho, pela companhia. Galera da Fla TT. Obrigada, Tosa, pelo carinho. Galera da Fla Emerson TT. Mandou, mostrou aqui a mensagem. Obrigada pelo carinho. Que bom que você está acompanhando a gente aqui, os nossos garotos do Ninho. É, porque a gente falava, né, Marina, no nosso pré-jogo, essa garotada que está direto do profissional. Vitor Hugo, Igor Jesus, Matheus Gonçalves, Matheusão. Então é a oportunidade, né? Olha, Emerson. Do torcedor também curtir a garotada do Mengão, que tá direto no profissional. E é uma tecla que eu sempre bato. A gente começa a transmitir no Sub-15. No ano passado, a gente chegou até a fazer uma transmissão do Sub-14, uma transmissão do Sub-13. Mas, de fato, os jogos que a gente começa a transmitir são os jogos do Sub-15 em diante. Então, vai acompanhando. Você tem a oportunidade de acompanhar os jogos aqui com imagem. Já vai conhecendo os nossos meninos
quando chegam no profissional. Brilhando, aí o Matheus Gonçalves, bola na direita, capricha Wesley, lado direito, levantou, pegou meia altura, ela não veio tão forte. Bragantino tenta descer, pressão do Matheus Gonçalves, Verton na direita, acelerando, cruzamento, bate na defesa, ainda o Verton acabou perdendo a bola. Saída de jogo do Bragantino, chute de longe. O Igor Jesus, eu fiquei com a sensação de que ele finalizou achando que o árbitro ia marcar a falta, né? E o árbitro não, mandou seguir e o Igor acabou se precipitando um pouquinho. Acabou finalizando sobre o gol do Gustavo. O Bragantino tem pressa. Marquinhos domina, tenta a bola por elevação. Tranquilo, Cleiton. Igor Jesus. Passe para Verton. Domina ali no grande círculo, mas o árbitro pegou um cartão amarelo. E parece que pro Jefão. O zagueiro do Bragantino, fora até da imagem, né? Aí na tela o Tarcísio Pinheiro Caetano. Depois a Júlia Corson vai confirmar pra gente. Mas fiquei com a sensação de que o amarelo foi pro Jafão. O zagueiro, camisa de número 3. Ó, grande audiência, hein? Grande audiência. Você ligado e acompanhando. Emerson. Diga, Marina. Marina não, Júlia. Júlia Costa, fala aí, Júlia. Confundiu as louras. O cartão foi pro Jefão mesmo, camisa 3 do Bragantino. Beleza, então amarelado aí, ó. O nosso Jefão, zagueirão ali do Bragantino. Aí na tela também os créditos para você acompanhar. Aqui 43 minutos, você continue participando. Hashtag Sub20 na Fla TV. Que alegria ter a sua companhia. Aqui a inversão de bola foi feita. A bola longa chega de cabeça. Mandaró para cortar. Matheusão tocando pro Verton. Bola na direita, Wesley. Aí o Matheus Gonçalves. Dominando Marina Damas. Finalzinho de jogo, hein? Final de jogo, o Flamengo agora volta a tentar ter mais a bola, né? Ter mais a posse de bola esses minutos finais. Acredito que realmente o Mário Jorge vai conversar com eles no intervalo para o Flamengo voltar como começou o primeiro tempo, para o Flamengo ter mais a posse de bola, tocar mais. O Flamengo já vai vencendo por 2-1, mas ainda é um jogo em aberto. Acho que o Flamengo tem capacidade até de melhorar para o segundo tempo, tem peças muito importantes, como, por exemplo, a gente falava do Vitor Hugo, Matheus Gonçalves, o Matheusão também voltando aí, sendo... Joga muito bem aqui, né, no Sub-20. Ano passado se destacou bastante aqui no Sub-20 do Flamengo. Então ele tem peças importantes e peças importantes ofensivas também, né? Como esses meninos que eu acabei de citar, para chegar ao ataque e construir um placar mais amplo, um placar mais tranquilo para o Flamengo dar continuidade aí e conseguir sair daqui da Gávea com os 3 pontos e a vitória, mas de uma forma mais importante, e melhorar a parte ofensiva, que foi um ponto abordado pelo técnico Mário Jorge. Wesley. Aí na tela, Juan, nosso goleiro Matheus Cunha conversou com a Júlia Corson também antes da bola rolar. Todo mundo de olho, todo mundo atento. Flamengo vem lá na esquerda, vence por 2-1. Vitor Hugo abrindo espaço, tocando pro Matheus Gonçalves. É pro Verton, dominou, vai cruzar, preferiu. O toque pro meio, desvio! É pra comemorar! Aos 45 minutos, faz o... É o nosso Vitor Hugo ali, ó. O cruzamento do Verton, bola no meio, toque de perna esquerda. O goleiro Gustavo até toca na bola. Ela vai pro fundo das redes. O Mengão ainda mais na frente, no retorno do camisa de número 10, Vitor Hugo. Isso é mais que um clube, é religião. É raça, amor e paixão. Mengão 3, Bragantino 1, Marina Damas. Só teve aquele bom trabalho, né? Antes da Júlia trazer aqui a informação, só teve o bom trabalho de empurrar essa bola para o fundo da rede, jogada ali do Verton, sempre ali pelas laterais. A gente falava bastante isso durante o jogo. E o Vitor Hugo, bem posicionado, estava ali tipo um camisa 9, né? Centroavante, empurrou. Tá de volta nosso Vitor Hugo, tá de volta com o gol. Maravilha.
da Marina Wesley. Chegou firme ali no Raí, vai tomar o cartão amarelo. Júlia chamou, fala aí, Júlia. 5 minutos de acréscimo, Emerson. Beleza, vamos até 50 minutos. Hashtag Sub-20 na Fla TV. Aí o Bandaró sai jogando no meio. Wesley, bola na esquerda. O domínio do Gabriel Amaral. Segura, domina, tentou o passe. Igor Jesus. E na sequência, falta. Tá parado o jogo. Já já um intervalo, hein? Já já um intervalo na Fla TV. Hashtag Sub-20 na Fla TV. A gente quer a sua mensagem. Quer o seu vídeo, capricha. Manda um recado aqui pra gente. Aí o Wesley. Sempre também quando é convocado, né? O assim principal sempre vai muito bem. Lateral direito do Mengão. Bola longa era para o Matheusão, o Verton até dominou, mas o impedimento foi marcado. Parado o jogo, posse bola da equipe do Bragantino. Um primeiro tempo de 4 gols aqui na Gávea. Rapaz, jogo agitadíssimo. Ainda tem todo o segundo tempo e finalzinho dessa primeira etapa. Aí, não dominou. Lateral que o Mengão vai cobrar na direita. Lateral que o Wesley cobra na direita. Aproximação foi feita. Vitor Hugo. Passe do Matheus Gonçalves para o Wesley. Raí ainda na marcação. Chegou bem a defesa do Flamengo afastando. Verton na raspadinha. Era para o Matheusão. Quem cortou foi o Diogo. Outra vez. Um lateral que vai ser cobrado na direita. Lateral já foi cobrado. Aqui toca a bola. Bandaró. Jogou para ali o Diogo. Verton. Drible curto. Tabelinha. Mateusão, mas o jogo está parado. Falta em cima. Nosso Verton está aí na tela. Sofreu o pênalti no segundo gol, né? Do Flamengo. Está bem no jogo. Wesley. Inversão, mas o Oscar estava atento. Eita, o Zaylton. Aí na esquerda, Peterson. Vai acabar o primeiro tempo. Quase 50 minutos. Vem o Peterson acelerando no meio. Corta. Equipe do Bragantino. Sai jogando. Gabriel Amaral. Aí bola pro Raí. Fez o drible. Mas daqui já tem cartão amarelo, né? Ter cuidado nessas jogadas pelo lado direito da defesa. Antecipação do Flamengo. Bem no jogo. Aí o Vitor Hugo. De volta e marcando. Que beleza, hein? Não jogava desde o dia 12, né? De janeiro. Primeiro jogo do Flamengo contra o Audax pelo Campeonato Carioca. O Mengão vem. Vitor Hugo tocando para Matheus Gonçalves. Já acelera. Matheus fez o drible parcial. Bola ainda com ele. Passa mais atrás. Galera aqui, ó. Na comissão gritou. Tem ladrão. Olha o Matheus arriscando. Bateu fraquinho em cima da defesa. Na dividida. Vitor Hugo mete o pé na bola. Bragantino tenta descer para o jogo. Essa que pode ser a última jogada de ataque. Na direita, Cauã. Cruzamento perigoso. Chute para fora. Sobre o gol no ataque do Bragantino. Na jogada pelo lado direito. Com certo espaço, né? O Cauã toca para trás. E o Pena bateu embaixo da bola, ela subiu. Fim do primeiro tempo. Flamengo na frente, 3-1. É o placar desse primeiro tempo aqui na tela da Fla TV. Os jogadores deixando o campo de jogo. Daqui a pouco a segunda etapa. A hora daquela conversa do banco de reservas com o técnico Mário Jorge. Depois de um primeiro tempo bem movimentado. Aqui na tela da Fla TV. Marina Damas, fim do primeiro tempo. Primeiro tempo realmente de muita movimentação para ambos os lados, né? O Flamengo começou ali pressionando, depois o Bragantino saiu para jogo. O Flamengo consegue sair mais uma vez à frente, vai para o intervalo vencendo e ainda tem um segundo tempo todo aí para o Mário Jorge acertar alguns detalhes que durante o intervalo a gente vai conversando aqui na nossa transmissão.
Maravilha! E a nossa Marina Damas. Aqui são 3 horas e 51 minutos. Jogadores deixando o campo. Daqui a pouco tem a Júlia Corson conversando com um dos personagens, né? Dessa primeira etapa, bons personagens, hein? Gol do Mateuzão, a volta do Vitor Hugo também marcando. Verton muito bem pelo lado direito. A gente conferindo aí, ó, os nossos jogadores saindo neste exato momento do campo de jogo. E é legal, né? A gente ter a volta do Vitor Hugo e ter a volta do Vitor Hugo deixando dele, né? Então fica ainda mais legal e volta para um segundo tempo, um Flamengo ainda mais forte para essa segunda etapa. Com certeza. A gente passeando aqui na Gava Imagens. E você tá ligado aqui, ó. Bandeirão balançando bonito aqui na tela da Fla TV. Deixa eu trazer o detalhe da sócios.com, porque na ação, você já sabe que quem tem o fan token do Mengão tem a oportunidade de viver experiências incríveis, né? Recentemente, 2 torcedores rubro-negros, detentores do Mengo, fizeram um baita resgate lá no aplicativo da sócios.com. Ambos tiveram a chance de treinar com 3 crias da base do Flamengo no Ninho do Urubu. Teve desafio do travessão, jogada ensaiada, batida de pênalti e muito mais. Sensacional, né? Tá esperando o quê para viver momentos inesquecíveis como esse? Não perca tempo. Baixe o app da sócios.com agora e adquira já o fan token do Mengão. Então tá aí na tela da Fla TV. Imagina só você treinando com essa garotada, hein, Marinho? Olha que beleza. Torcedor que tá em casa, que joga aquele futebolzinho de fim de semana, ou que joga também no meio de semana. É um privilégio, né? Ter essa oportunidade. É. Dá ali uns toques, aquela jogada ensaiada. Bom demais, então aproveite aí todos os detalhes da sócios.com. Hashtag sub20 na Fla TV. Eu quero seu recado, quero ler a sua mensagem. Quero ler a sua participação aqui na tela da Fla TV, beleza? Quero você aqui acompanhando. A gente quer vídeo, junto com... a gente quer foto. Vídeo. Ontem a Thaís mandou foto e vídeo. Mandou foto e vídeo, combo perfeito. Teve o combo perfeito da foto, do vídeo. Então manda lá pra gente, participa. Além do chat da galera que costuma participar no YouTube, manda também pra gente de onde você está assistindo, foto, vídeo. A gente sempre gosta de ter essa interação com vocês. A gente fica se sentindo mais pertinho, né? Da galera também. Com certeza. Júlia Costa na beira do campo. Alô, Júlia. E mexeu, tô aqui com ele, Mateuzão, que guardou dele de pênalti. Mateuzão, como é que você avalia esse primeiro tempo? 3 gols já. Ah, nosso time entrou bem na partida, né? Só que o calor, o campo tá complicando um pouco a dinâmica do nosso time de passe. Mas agora é continuar trabalhando, dando o nosso melhor, evoluindo dentro da partida. Pra, se Deus quiser, sair daqui com a vitória. Maravilha, muito obrigada, Mateuzão. E mexeu, daqui a pouquinho eu volto. Fla TV, é mais Flamengo pra você. Beleza, valeu, Júlia Corson. Que legal, né? O retorno do Vitor Hugo. Já, já, a gente comenta tudo que rolou nessa primeira etapa. O Mengão tá na frente. 3 pro Flamengo, 1 pro Bragantino. O intervalo é rapidinho. A gente volta já. Fla TV, é mais Flamengo pra você. Brasileirão Feminino Sub-20, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Botafogo da Paraíba. Às 14h, começa a nossa live com muita informação sobre as meninas da Gávea. Torça pelo Sub-20 feminino com a Fla TV, que é mais Flamengo pra você. No Fla App, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio torcedor, Fla TV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No Fla App, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso a Fla TV+, a Fla TV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias do mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações.
Quer ficar por dentro de todas as novidades do mais querido? Baixe agora mesmo o aplicativo do Mengão na loja virtual do seu celular. Quinta-feira tem Fla Basquete ao vivo na Fla TV+. Brasília e Flamengo. A partir de 5 para as 7 da noite, nosso time entra em quadra para mais um jogão do NBB. Torça pelo orgulho da nação com a Fla TV+, que é muito mais Flamengo para você. O momento que dá é quando você defende a seleção brasileira, né? Por mais que você defenda o Flamengo, você passa a ser olhado de todas as maneiras, né? Aí passa a invadir a casa das pessoas de uma outra forma em relação a pessoas que às vezes não conhecem nada de futebol, mas sabem quem é o Zico. As pessoas assim, o Zico jogou muito futebol, mas não foi campeão do mundo. O Cristiano Ronaldo, todo mundo considera, ganha hoje bilhões de dólares, né? Não foi campeão do mundo. Olha, meus companheiros, com todo o respeito que vocês disseram, eu não concordo que a gente perdeu. Nós saímos da competição como a seleção que conquistou o mundo, que encantou o mundo. Estamos de volta aqui na Fla TV. Intervalo nessa quarta-feira. E o Brasileirão sub-20 aqui na Fla TV, hein, Marina? E ganhando. Garantindo os três pontos, melhor ainda. E melhor do que o Flamengo estar ganhando é estar ganhando e a galera participando. Com certeza. Hashtag sub-20 na Fla TV. A gente pediu o vídeo e a galera manda um recado no ar. Hashtag sub-20 na tela da Fla TV. Quem será que tá participando, hein? Quem será? Vamos ver? Vamos conferir? É a Thaís. Ih, a Thaís. Vamos ver, então. Gostei. Isso é mais que um clube. É raça, amor e paixão. Com dois braços levantados, é a preocupação do goleiro Gustavo Reis. Vem pra bola. Matheus Gonçalves levantou pra área, cabeçada. Legal, boa. E viu essa narração aí? Não. Usou, né, o trecho ali que eu falo na narração. Isso é mais que um clube, é religião, é raça, amor e paixão. E mandou obrigada, o vídeo. Obrigada, Thaís. Acompanhando, ó. Quer participar assim como a Thaís? Hashtag sub-20 na Fla TV. Manda o seu vídeo lá no Twitter. Nossa equipe tá de olho. E tem a galera também mandando recado. Também mensagem no Twitter. Bora acompanhar também? Olha aí, ó. O Thiago, lá em Nossa Senhora do Socorro, Sergipe. Tá ligado na Fla TV. Valeu, Thiago. Obrigado pela mensagem, obrigado pelo carinho. Quem também tá com a gente é o Sandro, hashtag sub-20 na Fla TV. Um abraço ao Emer Show e à Marina Damas nessa transmissão do Brasileirão sub-20. Acho legal os meninos vir dos profissionais para reforçarem a categoria. Que bom ver o Vitor Hugo voltando. Boa sorte ao Mengão. Sou de São Gonçalo. Alô, São Gonçalo. Alô, Saigon. Rio de Janeiro. Saudações, rubro-negras. O Everton de Carvalho, hashtag sub-20 na Fla TV. Na minha opinião, daqui a 3 anos, todos os jogadores que jogam no meio desse time sub-20 de hoje poderão ser titular em qualquer grande clube do Brasil. Torcer para ser aqui no nosso Mengão, né, Everton? Que seja no nosso Mengão, no Flamengo, né? No Flamengo, mas valeu, realmente, né? São grandes jogadores. Ó o Verton Depri aí. Hoje tem gol do Verton. Ó a fotinha de perfil ali. Valeu, Verton Depri. O Alexandre Matias, hashtag sub-20 na Fla TV. É muito difícil ver uma equipe... numa equipe sub-20, tanto... Volta aqui. Um problema aqui no sinal, mas já restabelecido. Você não perdeu nenhum detalhe do jogo, porque... vamos pro início do segundo tempo. O Mengão tá na frente, 3-1.
Emerson. Pode ser que chegou agora gol de Vitor Hugo, Peterson e Mateusão do lado do Bragantino, Gabriel Amaral. Vamos só para o início do jogo já já, informação da Júlia Corson. Autoriza Tarciso Pinheiro Caetano. Vamos juntos, torcedor rubro-negro, a segunda etapa do Brasileirão Sub-20, aqui na tela da Fla TV. Qual a informação, Júlia? Sem alterações. Nem o Bragantino, nem o Flamengo mexeram nas equipes. Beleza. Mentalidade. Júlia Corson, nossa repórter aqui da Fla TV no jogo de hoje. O Bragantino já tenta a primeira jogada muito forte. Tranquilo pro goleiro Cauã. Vai ele fazer a reposição. Você acompanhando e chegando. Que alegria ter a sua companhia. Tiro de meta que já foi cobrado. O Flamengo está jogando pelo Cleiton, bola longa. Vamos por ali o Peterson. Chega cortando. A defesa do Bragantino. Bola ainda com o Mengão. Era para o Vitor Hugo. A bola saiu. Arremesso lateral que vai ser cobrado. Vamos juntos, torcedor rubro-negro. Curtindo a garotada. Zé Wellington. Aí o Igor passou pelo primeiro. Na sequência chegou o Oscar. Sofreu a falta. Tá parado o jogo. Falta em cima do lateral direito do Bragantino. Thiago vem goleiro muito seguro, muito tranquilo. O Bragantino até finalizou, mas no gol foram poucas oportunidades. Mengão que finalizou pra caramba na primeira etapa e tenta de novo. Lá na direita, aí o Verton. Acelerando, trazendo pro meio. Acelera, Verton. Na esquerda, esse é o Peterson, tem habilidade. Entrou na área, o toque pro Zé Wellington, bate cruzado. Gustavo joga para escanteio. Escanteio pro Mengão, na canhota. Quem sabe agora no jogo aéreo do Flamengo. Você conectado e curtindo. Que alegria ter a sua companhia. Você junto com a gente na tela da Fla TV. Muita gente interagindo. Que legal, hashtag Sub-20 na Fla TV. Mande seu vídeo, mande sua foto, mande a sua mensagem. Aqui Matheus Gonçalves levantou para a área, o toque de cabeça. Vai sobre o gol, vai para fora. É um tiro de meta. E o goleiro Gustavo já cobrou. Sai jogando lá na esquerda, esse é o Diogo. Abertura de bola na direita. Aí com o zagueiro Jefão. Lançamento foi feito, é para dividida. Zé Wellington. Vitor Hugo domina no peito. Tenta o chapéu ali o Vitor Hugo, mostrando habilidade. Vitor Hugo que, como eu disse na primeira etapa, né, desde janeiro que não atuava. Se machucou na primeira partida do Flamengo no ano. A vitória do Mengão diante do Audax por 1-0 ainda na primeira etapa, né? O Vitor Hugo acabou se machucando, mas hoje está de volta e marcando dele. Gol importante. Daquela confiança e moral também. Tentava ali o Bragantino. Na direita tentou o Marquinhos, bola sai. Outra vez pelo lado do campo. Aí o domínio. Pena. Tocando com o Oscar, não dominou legal. Quase 5 minutos. Esse é o segundo tempo. Mengão vai chegando à terceira vitória consecutiva. Vai pulando para 9 pontos. E aí, dependendo do resultado do Corinthians, pode terminar em primeiro lugar. Lateral que o Flamengo vai cobrar na esquerda. Aí para a cobrança o Zé Wellington. Aqui na Gávea, sede do Clube de Regatas do Flamengo. Lateral que já foi cobrado. Bola longa. Chega o Oscar. No peito domina Matheus Gonçalves. É habilidoso, hein? Daí sai sempre coisa boa. Matheus Gonçalves. Dominando a marcação. Chamou o contato. Contato veio. A falta está marcada. E agora o Flamengo naquela oportunidade da bola aérea. Ensaio agora, torcedor rubro-negro. Já pensou o quarto gol logo no início? Esse segundo tempo, quem sabe? Peterson para bater de perna direita. Zé Wellington para bater de perna esquerda. Vem cruzamento, atenção. Torcedor rubro-negro.
Pode ser o quarto gol. Peterson deixa para o Zé Wellington. Cruzamento foi feito. Toque de cabeça. Bola viva, tira Oscar. Matheus Gonçalves de primeira. Aí o Zé Wellington. O passe fica curtinho. Bragantino tenta descer na velocidade. Zé Wellington na cobertura. Bola na direita, o passe foi feito. É a jogada individual. É pro Cauã Alves. Botou na frente. Saiu com bola e tudo. Marina Damas, 5 minutinhos desse segundo tempo aqui na Gávea. A gente viu a jogada ali no Matheus Gonçalves, né? Me chama a atenção porque é um jogador realmente que gosta dessas jogadas individuais, né? Que tem muita... tem o drible, tem a velocidade, consegue passar ali pela marcação com uma certa facilidade. Quando não passa, é por conta... É paralisado por falta, tanto que a gente viu agora uma oportunidade na bola parada com o Flamengo, podendo até ser uma boa... As oportunidades nas bolas paradas sempre são boas oportunidades, né? Ali, principalmente, o Flamengo tem bons cobradores. Então, é um jogador que realmente faz uma diferença, né? A gente vê que ele vai ali, faz aquele salseiro pelo meio de campo, pela lateral do campo, e é um jogador de muita qualidade, parando ele mesmo só na falta, Emerson. Muito rápido. Aqui o árbitro da partida ali conversando com os jogadores, né? Orientando ali, ó. Ou vocês jogam bola ou vão tomar o cartão. E o Mengão jogando e vencendo. Clayton. Começa com o Cauã. De perna direita, bate pra frente. Chega pro domínio do Bragantino. Foi do goleiro Cauã. Pro Cauã do Bragantino. Cauã Alves. Esse aí é o Wesley. Movimento no meio. Passe do Gabriel Amaral na esquerda. É pro Raí. Se segura aí, Mengão. Cruzamento foi feito. Bola passa. Zé Wellington conseguiu fazer o corte na sequência. O jogo parado e o cartão amarelo. Aos 7 minutos, mais um cartão amarelo no jogo. Mais um para o Bragantino, né? Bragantino que já tem o Gustavo amarelado. O Jafão também. E agora, dessa vez, o Wesley. O volante, camisa de número 5. Bem aqui na frente da nossa cabine da Flá TV. Técnico Mário Jorge aqui no banco. Emerson. Tem Diogo Alves, Darlan, Iago, Daniel Salles, Pedro Inácio, Caio Vinícius, Daniel Rogério. Daqui a pouco eu trago o detalhe, porque o Flamengo vem. Olha o passe do Peterson para o Mateusão. Toca mais atrás. É o Flamengo acelerando. Vitor Hugo. Toca agora com o Igor Jesus. Wesley. De novo com o Matheus Gonçalves. Sentou pelo meio. Bragantino tenta descer. Flamengo já aperta a marcação. Aqui ele perde e pressiona. Vai roubar a bola. Diego. Chega jogando para o alto. Tem toque de cabeça. Igor Jesus. Chegou cometendo a falta. Só para completar aqui o banco, né? Daniel Rogério, Everton Pedrinho, Ariel Soares, Rodriguinho e Rian Luca. A informação, Júlia. Só para confirmar, aquele cartão amarelo foi para o Cauã Alves, camisa 7 do Bragantino. Beleza. Tá aí o detalhe. Aqui 8 minutos e 30. Vem a equipe do Flamengo dominando a bola. Wesley com o Diego. Lançamento longo, bola para ninguém. Bola vai saindo pela linha lateral. Hashtag Sub20 na Flá TV. Manda o seu recado pra gente. Que bom ter você aqui participando. Vamos juntos, torcedor rubro-negro. Marcelo. Flachurra está por aqui, valeu. O Silas, o Valdecir. Todo mundo curtindo. Embaixada Flá Raiz, galera em Duque de Caxias. Ligada junto com a gente. Um ponto que me chamou a atenção ali naquela jogada anterior do Bragantino chegando foi o posicionamento do Gabriel Amaral, ele tendo uma certa liberdade ali pelo meio campo, então tomar cuidado ali para não deixar esses espaços para o Bragantino encontrar essa bola mais enfiada no meio campo ali, mais sozinho. Era o 11 do Bragantino que estava sozinho na jogada. E uma mensagem que chamou a atenção, que a gente mostrou no intervalo, né, do Verton da Depré, eu acho, né, que era o perfil, falando: hoje tem gol do Verton. Não teve gol do Verton ainda, mas já teve o Verton participando. Tanto da jogada do pênalti, né, do segundo gol do Flamengo, que foi ele que sofreu o pênalti gol do Matheusão, como no terceiro gol do Flamengo, o gol do Vitor Hugo ali, ele participando da jogada também.
Aqui o Mengão vem de novo. Lado direito, a jogada individual. Acaba saindo pela linha de fundo, escanteio para o Flamengo. Oportunidade de novo no jogo aéreo. Quem sabe agora, torcedor rubro-negro, a galera querendo o quarto gol. Para você que conectou neste exato momento, Vitor Hugo marcou dele. O Peterson também. E o Mateuzão de pênalti. Escanteio cobrado. O Flamengo vem de novo. Olha o Peterson cruzando para o meio. Bragantino sai para o jogo. Mengão já aperta. Vertão bem. Ajudando ali na cobertura pelo lado direito. Lateral que o Bragantino já cobrou. Equipe de Bragança Paulista. Vai conhecendo a sua quarta derrota na competição. O Mengão vai chegando à terceira vitória. E quer ampliar. Olha o Vitor Hugo entrando na área. Demorou um pouquinho para definir a jogada. Acabou perdendo. Mas o Flamengo já cerca. Oscar. Aí no meio. Esse é o Wesley. Domina o número 5. Na sequência, o jogo parado de novo. Falta a favor da equipe de Bragança Paulista. E é tão bom, né, ver o Vitor Hugo mesmo ficando um tempo aí sem poder jogar. Teve a sua lesão logo no início do ano, então ficou alguns meses aí sem poder jogar, apesar do Mário Jorge já ter comentado na entrevista pré-jogo sobre a boa condição física dele para esse confronto de hoje, jogando os 45 minutos iniciais, voltando para o segundo tempo, deixando dele fazendo jogada bonita. Então é bom ver que o nosso menino, o nosso garoto do Ninho aí tá bem para a sequência da temporada. O Bragantino vem de novo na esquerda. Jogada individual, Wesley na cobertura, tenta na primeira, chega na segunda. Jogada do Bandaró. Marquinhos chegou cortando o Diego. Na sequência a bola sai pela linha lateral, 12 minutinhos. O Mengão que na quinta rodada, essa é a quarta, enfrenta a equipe do Ceará. Também jogando em casa, depois viaja para Minas, o confronto com o Atlético Mineiro. Na sétima rodada, Flamengo Inter, também aqui no Rio. Na oitava rodada, o adversário, o Cuiabá, fora de casa. E na nona rodada, o América Mineiro. Esse que é o grupo A. São 20 equipes, dois grupos com 10 times. Todo mundo contra todo mundo, turno único. As quatro melhores equipes de cada grupo avançam. Para as quartas de final, aqui vem o Bragantino. Olha a batida cruzada do Marquinhos, vai fora. À direita do goleiro Cauã. Equipe do Bragantino tentando, replay na tela. O toque no meio. A bola do Gabriel Amaral numa cavadinha. E a batida do Marquinhos. A bola indo à direita do Cauã. O jogo está parado, tem jogador do Bragantino no chão. Sentindo aquela questão física, né? Já já a equipe médica do Bragantino vai entrar em ação. Quem está ajudando ali é o Igor Jesus, né? Mas já está se levantando. Aquela questão que a gente Gabriel falava... Amaral. Isso, aquela questão que a gente falava sobre a marcação, Emerson, no primeiro tempo, quando saiu o gol do Bragantino, numa jogada anterior também, que o Bragantino tinha finalizado, a bola acabou indo para fora, é justamente essa questão de organizar a nossa linha defensiva que a gente vê nessa jogada, né? O Flamengo ainda dando algumas bobeadas, né, nessa questão. Óbvio que tem total qualidade, tem os atletas muito bons para fazer essa linha bem formada, mas tem que ficar ligado, porque numa dessa o Bragantino, às vezes, mesmo não finaliza... Vai com você. Aqui vem o Mengão! Chute! A defesa do goleiro Gustavo. Escanteio. 14 minutinhos, a oportunidade do Flamengo já já. O comentário da Marina Damas. Ó a batida do Vertão. No cantinho, né? Muito bem o goleiro Gustavo. Foi bem também o Vertão na defesa do goleiro. Matheus Gonçalves para a bola. Perna esquerda, bola fechadinha. Subiu a defesa, Diego. Tentou ali uma espécie de voleio, Vertão arriscando em cima da defesa do Bragantino. Que corta de novo. E agora tem um contra-ataque. Bola pro Raí, Mengão já na recomposição. Quase 15 minutinhos, Raí, bola enfiada. Saiu do gol errado, Cauã! E o toque pro gol do Bragantino.
aos 15 minutos do segundo tempo. O Bragantino desconta no placar. Cauã Alves na bola longa do Raí. O Cauã Alves passa pelo nosso goleiro Cauã Santos e de perna esquerda toca para o fundo da rede. Jogo equilibrado, 3-2, Marina Damas. É, a gente acabava de comentar sobre isso, né? Não tinha conseguido concluir o raciocínio ali porque o Flamengo chegou ao ataque, mas era justamente isso. E o Bragantino, Emerson, vai tentando nessa jogada de contra-ataque, nessa jogada de contra-ataque em velocidade, deu a bola longa, o camisa 7, Cauã Alves, foi inteligente ali, tirou ali da marcação o nosso goleiro e conseguiu marcar o segundo gol do Bragantino. E no momento que o Flamengo poderia até chegar mais ao ataque, né? Não deixar o Bragantino chegar e tentar diminuir esse placar. Ainda continua bem aberto o placar. Teve a chance, né? Teve a chance, inclusive, com o Verton. O Mengão, 16 minutos. Segundo tempo, não tem jogo fácil, cara. É o sub-20 ao Brasileirão, Mengão querendo o título. Bola na direita. Mas ele chegou acelerando. Mengão, que é o time que conseguiu mais semifinais disputadas na história do Brasileirão. A equipe rubro-negra que chegou à segunda fase em 2015 ficou entre os quatro primeiros também em 2018, 2020, 2021 e 2022. Além, claro, do título em 2019. Aqui o Mengão pressiona. Verton, falta. Jogo parado. E aí, ó, mais um cartão amarelo. Oportunidade que o Flamengo vai ter pelo lado direito. 3 para o Flamengo, 2 para o Bragantino. Mengão que saiu na frente, o Bragantino empatou. Mengão fez o segundo, fez o terceiro. Agora há pouco o Cauã Alves descontou para a equipe paulista. Falta que vai ser cobrada pelo lado direito. Daqui a pouco teremos alterações, já já. Júlia Costa informando pra gente. Teve mais um amarelo também pra equipe do Bragantino, né? O Raí. Amarelado é o quarto jogador do Bragantino com cartão amarelo. E aí a gente vendo também as mudanças da equipe do Bragantino promovidas pelo técnico Arthur Itiro. Já já informação da Júlia Costa. Aqui falta pro Mengão lado direito. Teve a oportunidade de cruzar na área e o Mengão preferiu recomeçar. Tava lá pelo lado direito. Vem tocando na esquerda. José Wellington tocando com o Peterson. Aí o Vitor Hugo. Novo com o Zé Wellington. Passa um pouquinho mais à frente. Bola desvia. Emerson. E sai pela linha lateral. Ah, informação com você, Júlia. Ainda estou confirmando aqui o cartão amarelo, mas as alterações na equipe do Bragantino. É, entrou o Gabriel Lopes, camisa 20, no Gabriel Amaral, camisa 11. E entrou o PH, camisa 17, no lugar do 10, Raí. Então, repetindo, entrou o 20 no lugar do 11, o Gabriel Lopes no lugar do Gabriel Amaral. E também o PH, camisa 17, no lugar do Raí, camisa 10. Inclusive, o camisa 10 foi o amarelado da equipe do Bragantino, Raí. Maravilha, valeu, Júlia! Contando tudo pra gente. Duas alterações da equipe do Bragantino. A gente já está vendo ali o Gabriel Lopes na sua primeira participação. Aqui vem o Bragantino lá na esquerda. Marquinhos acelerando, cruzando para a área. Segura, Cauã. Segura o goleiro rubro-negro. Vai fazer a reposição aí o goleiro rubro-negro. E a galera interagindo, hashtag sub20 na Flá TV. Daqui a pouco a sua mensagem. E Emerson, aproveitar aqui enquanto vai fazer a substituição ali rapidinho. A questão que a gente até falava sobre o Bragantino, né? Chegar ao ataque, Flamengo tomar cuidado nessa linha defensiva, se posicionar bem e não deixar ali. Tinha um jogador sozinho e a nossa na, zaga acabou ali se confundindo e acabou também atrapalhando o Cauã Santos. O Cauã Santos, que é um excelente goleiro, acabou não saindo bem na jogada, acabou errando ali pro Flamengo, e aí o Flamengo acaba sofrendo o segundo gol do Bragantino no momento que não precisava sofrer esse gol, né? O Flamengo podia chegar mais ao ataque, mas é aquela questão da linha defensiva. Tomar cuidado e não deixar também o Cauã nessa situação, acabou não saindo muito bem ali na jogada e falhando. Emerson. Diga!
Júlia Corson. Alteração dupla na equipe do Flamengo. Saiu Vitor Hugo, camisa 10, para entrar o Everton, camisa 26. E saiu Mateuzão, camisa 9, para entrar o Rian Luca, camisa 47. Então, repetindo, saiu Vitor Hugo, camisa 10, para entrar o 26, Everton. E saiu Mateuzão, camisa 9, para entrar o Rian Luca, camisa 47. Valeu, Júlia. É o Vitor Hugo, né? Como técnico, o Mário Jorge já tinha destacado. Retornando, primeira partida dele depois da lesão. Mais de 2 meses fora. E aí jogou os 50 minutos, né? Que tivemos no primeiro tempo, 45 mais 5 dos acréscimos. E agora mais 20 minutos também, né? Ou seja, 70 minutos. E com gol, né? Então, participação do Vitor Hugo retornando aos pouquinhos. Aqui 3-2. A diferença é só de um gol. Vambora, Mengão! Buscar o quarto para dar um pouco mais de tranquilidade. Aí o Gabriel Lopes perdeu a bola. O Gonçalves toca a bola na direita para o Everton. Aí Matheus Gonçalves. Toque curtinho para o Everton. Acelerando. O domínio do Everton. Caiu, sofreu a falta. Falta que o Mengão vai ter a oportunidade ou de jogar dentro da área ou de trabalhar essa bola. Aí tocar de novo para trás. Aí o Diego. Tocando bola mais à frente. É o Flamengo buscando o quarto gol. Wesley tabela. Everton para Wesley. É pelo lado direito que o Mengão vem em linha de fundo. Cruzamento. Arimbando a defesa, saindo pela linha de fundo. Escanteio. Ó a nossa imagem dentro do gol. Céu tá bonito hoje, né? Aqui na Gávea sempre com esse visual maravilhoso. Não tem como ficar feio, né? O Cristo Redentor ali. É o famoso não fica feio nunca, né, Júlia? Exatamente. Apesar que hoje ele tá um pouco coberto, né? Mas continua lindo. 22 minutinhos. É o outono. O outono chegou. Mas o calor continua. Continua. Aí não tem jeito. Peterson pra cobrança. Levantamento foi feito. Cabeçada do Wesley. Sobra na canhota até pro Everton. Pode bater no gol. Vai pra jogada individual. Linha de fundo. Perna esquerda. Ganha outro escanteio Flamengo. Aumente o volume da Fla TV. Vem curtir com a gente. Que alegria ter a sua companhia. Ó, meta de 10 mil likes, hein? Eu parei de olhar. Deixa o jogo ficar um pouco mais calmo. Que eu vou abraçar você aqui conectado. Mas vamos juntos naquela meta legal. Escanteio cobrado. Olha a bola do Zé Wellington pro Matheus Gonçalves. Bateu cruzado. Sobra pro Zé Wellington. Levanta a bola pra área. Saiu do gol o goleiro Gustavo Reis. Galera, vamos fortalecendo o like, hein? Vamos juntos, deixe seu like. Ó, 6.600, hein? Eu pedi 10 mil, né? Faltando pouco, Marina. Só mais 3.400 likes. Será que a galera dá aquela moral? Com certeza, a nação nunca decepciona. Pede, vamos pedir, então, mil likes. 10 mil likes. O Mengão vencendo, podendo vencer demais aí pra dar uma tranquilizada no placar. Galera chegando junto, né? Tem bastante gente assistindo, então eu dá pra aumentar aí na essa... nação, hein? Esse número de likes, 10 mil. Vamos chegar a 10 mil, nação. E a Júlia também tá confiante. Aqui 23 minutos. Bragantino tocando bola para dentro da área. E também não adianta só curtir, né? Tem que curtir e se inscrever. E ativar o sininho. Boa, perfeito. É a trinca perfeita. Curtir, se inscrever e ativar o sininho. Pronto. E acompanhar direto. Aqui o Flamengo vence por 3-2 amanhã. Muita coisa aqui na Fla TV, hein? O futebol profissional só volta a campo no dia 1º de abril, na primeira partida da semifinal do Campeonato Carioca, né? Flamengo e Fluminense. Mas aqui na Fla TV tem futebol feminino, futebol de base. Por falar em futebol feminino, né? Amanhã tem Sub-20 aqui na tela da Fla TV. É o Mengão que vai encarar a equipe do Botafogo da Paraíba. Você já tá seguindo o perfil do Mengão no Instagram? Então, ó, ó o recado aí, ó. Siga o perfil do futebol feminino do Flamengo. Vai lá no Instagram, @FlamengoFutebolFeminino, beleza? Vamos dar uma moral aí para as nossas meninas da Gávea. Amanhã, a transmissão a partir das 2h30. Mas antes disso, 11 da manhã, vai ter treino ao vivo. Aqui o Flamengo acelerando. Olha o Matheus Gonçalves entrando na área. Toque para trás. Olha o Peterson, fez o drible. Ainda ele dentro da área de calcanhar. Bate pro gol. Matheus bateu. Golaço! É pra gol!
25 minutos do segundo tempo. Na calma, categoria e talento de Matheus Gonçalves. O Mengão marcando o quarto gol. Tá ele na tela. O replay para você acompanhar. Na jogada pelo lado esquerdo, Peterson de calcanhar. Passe lindo. E a calma de perna direita. Bate na defesa. Bate também na trave e morre no fundo das redes. O Mengão tá na frente. 4 pro Flamengo. 2 pro Bragantino. Isso é mais que um clube, é religião. É raça, amor e paixão. Para dar um pouco mais de tranquilidade e calma no jogo. Marina! E aí tem certos momentos que a qualidade individual chamam a atenção, né? E o Matheus Gonçalves é um jogador desse. Vem com a qualidade, com drible, a gente já elogiava ele. Chamou a responsabilidade, ele inicia a jogada numa linda jogada que ele faz ali individual, ele vai passando ali, bem típica jogada do Matheus Gonçalves. Passa pro Peterson de calcanhar, devolve e ele coloca essa bola aí pro fundo da rede, para dar uma tranquilizada no Flamengo. Num Flamengo que sofre um segundo gol em um momento que tem ali uma certa desatenção, tem uma falha do Flamengo e o Matheus Gonçalves chama a responsabilidade, a individualidade na jogada dele e consegue deixar o Flamengo à frente. Já estava à frente, né? Mais ainda, 4-2. E daqui a pouquinho, assim que tiver essa jogada aí de ataque do Flamengo, a gente fala sobre as substituições, né? Que a gente ainda não conseguiu comentar que o Mário Jorge fez. Maravilha, valeu Marina comentando aqui, quase 30 jogados. Garoto Juninho, vencendo 4-2, um jogo de 6 gols até aqui. Já tem muita coisa para acontecer, Flamengo, ou buscando mais um, Matheus Gonçalves, ele é habilidoso, hein? Ó, mesmo errando a jogada no primeiro momento, batalhou, na persistência deu certo, ganhou lateral. Fala aí, Júlia. Vai lembrar que esse gol do Matheus Gonçalves foi da perna direita, que teoricamente não é a perna boa do nosso craque. E foi o mesmo cenário no gol que ele fez, o primeiro gol no profissional esse ano, na partida com o Rezende. Ele abriu o placar arriscando justamente um chute com a perna direita. Lembrou um pouquinho, né? Bateu bem ali o Matheus. 2 gols no profissional. Hoje marcando dele aqui também no sub-20. Bem demais, já eu completo a agenda da Fla TV, porque aqui o Mengão vem. Zé Wellington entrou na área, pode cruzar, preferiu bater, cruzado, bate no goleiro Gustavo. O Mengão não para, outro escanteio. É o Flamengo acelerando o ritmo, vai chegando a 9 pontos. E olha como um gol faz toda a diferença, né? Pois é. Volta o Mengão avassalador. Escanteio, Matheus Gonçalves levanta para a área. Cleiton sobe de cabeça, ela vai para fora. Tiro de meta aqui, o Gustavo vai cobrar aí na tela, o zagueiro Cleiton. Ó, amanhã, repetindo galera, treino ao vivo, 11 da manhã, 12:30, resenha do craque, 14:30, Campeonato Brasileiro Feminino, sub-20, Flamengo e Botafogo da Paraíba, às 7 da noite, tem Brasília e Flamengo, Novo Basquete Brasil. Lembrando que a resenha do craque é com o Pedro. 2 gols no clássico, Mengão na final. Amanhã então resenha do craque com o nosso artilheiro rubro-negro. Nosso P9. Essa temporada usando a 9. 13 gols na temporada pro Pedro, cara. Impressionante. E ó, vai se acostumando. Vai ter gol do Pedro o ano inteiro. Aqui o Mengão vem. Matheus Gonçalves. Ainda ele fez o drible. Bola na esquerda. Peterson chegou com o braço ali, hein? Chegou com o braço o Oscar. E aí na sequência sofreu a falta. Hashtag sub-20 na Fla TV. Que alegria ter a sua companhia. Galera, na Flaubá, Minas Gerais. Valeu, Lucas. Tá curtindo? Os mineiros acompanhando a nossa transmissão da Fla TV. Muito obrigado pelo carinho. Aqui o Bragantino tenta o ataque lá na esquerda. Pedindo bola no meio. Esse é o Gabriel Lopes. Tentou inversão. Era ali pro PH, acabou pegando errado na bola. Berton domina, mostra habilidade, bota no chão. Matheus Gonçalves tocando pro Wesley. Foi empurrado e sofreu a falta. Ele reclamou bastante, hein, Emerson? Tava ali reclamando. Ele falou aqui, ó.
Aqui o corte do Wesley jogando pela linha de fundo, escanteio. O Mengão que na próxima rodada encara o Ceará. Também aqui no Rio de Janeiro, o Bragantino joga em casa. Vai enfrentar o Atlético Mineiro. Essa aqui é a quarta rodada, o Mengão vai chegando a 9 pontos. Emerson, não teremos a parada técnica agora no segundo tempo, ok? Beleza. O sol deu aquela trégua, né? Climinha mais ameno. Climinha mais ameno. Tudo moralizado. Aqui escanteio pro Bragantino. Toque de cabeça. Saiu do gol, Cauã. Saída arrojada para fazer a defesa. Aí o Cauã sai jogando. Na correta com Zé Wellington, né? É um lateral esquerdo de muita velocidade, cara. Acelera demais o Zé Wellington. Já toca a bola pro Peterson. É outro também. Que é o motorzinho, vem na canhota, é habilidoso, linha de fundo, cruzamento, a defesa. O Bragantino aliviou, aí o Marquinhos está jogando pelo meio. Igor Jesus, boa bola, Werton. Está buscando dele, Werton que sofreu o pênalti na origem do segundo gol rubro-negro. Acho que também vem fazendo uma boa partida. O Mengão que antes de começar esse jogo, né, tinha marcado apenas 2 gols. E de fato, um gol contra o Fluminense aqui na Gávea, vitória por 1-0. E um gol contra o Botafogo, né? Hoje, sem economia, hein, Marina? Pedido sendo atendido aí, né? O pedido do técnico Mário Jorge, que falou tanto dessa parte ofensiva. E o Mengão vem de novo. Será o quinto gol? Na esquerda, Peterson, com certo espaço. Arriscou pro gol. O Rinha Luca ainda estava ali no meio da área. Se chocou, chocou o pé, mas não conseguiu tocar. 32 minutinhos. E a partida até aqui, Marina? Agora o Flamengo consegue ter mais tranquilidade na partida, né? Esse quarto gol do Flamengo era muito importante. Consegue marcar 3-1, sofre o segundo gol numa jogada ali, num erro do Flamengo. E aí esse quarto gol importante para dar uma tranquilidade. A gente vai até ver agora o quarto gol do Flamengo, um golaço inclusive, por outro ângulo, Emerson. A gente viu aquele ângulo já da imagem que a gente já pôde ver. E agora a gente vai ver por outro, ó, mais fechadinha. Ó o chute, a categoria dele. Joga muito. Ainda bate na trave. É, com requintes de crueldade. O passe lindo do Peterson. E a jogada inicia do Matheus Gonçalves, né? Matheus Gonçalves, marcando o quarto gol do Flamengo. É, a galera indo à loucura, né? Com esse belo gol. Nosso garoto do Ninho. Emerson. Diga, Júlia. Substituição na equipe do Bragantino. Está entrando agora o Breno, camisa 19, no lugar do Cauã Alves, camisa 7, que inclusive saiu na maca. Então, só confirmando, o Breno, camisa 19, no lugar do Cauã Alves, camisa 7, que inclusive também já estava amarelado. Beleza. Valeu, Júlia. Aí a informação. Bragantino tenta lá pelo lado esquerdo. Chega o Wesley. Chegou forte, falta, que já foi cobrada. O domínio é lá pelo lado esquerdo, Pena, vai tentar cruzamento, passe para trás. Chegou cometendo a falta o Igor. É uma falta que favorece a equipe de Bragança Paulista, vai ser cobrada lá pelo lado esquerdo. Falta em cima ali do PH. E você conferindo com a gente, 33 minutos, tem jogo, hein? Ainda tem muito jogo pela frente. Que alegria ter a sua companhia, torcedor rubro-negro. Hashtag Sub-20 na Fla TV. E na tua opinião, quem é o destaque desse jogo? Já tivemos o gol do Vitor Hugo, do Peterson, do Mateusão e também do Matheus Gonçalves. Um golaço, né? Que ele vem carregando, toca pro Peterson, que faz também uma jogada individual. Toquinho de calcanhar, a batida de perna direita. Nosso Matheus Gonçalves. Jogador que tem sido importante, né? Também na equipe principal do Flamengo, sempre quando é utilizado, dá uma outra cara para a partida. Impressionante. Muita personalidade e talento aqui. Bola para a área, o toque na mão do goleiro Cauã. Matheus Gonçalves, né? Que é impressionante. Nascido em 2005, cara. E joga demais. Aí o Zé Wellington. Perna esquerda, de cabeça. Marquinhos domina no peito, sai jogando. Mengão aperta. Everton, boa bola pro Rian Luca. É o Everton já acelerando lá na direita. A bola é pro Matheus Gonçalves.
Garoto cria de Bangu. Rinha Luca dominou, que é o dele. Tabela, convertam. Tentava ali o Matheus Gonçalves. Sai jogando o Gabriel Lopes. Aí o Marquinhos domina o centroavante do Bragantino. Essa é a segunda etapa fazendo uma função mais de um meio atacante do que de fato um camisa 9. Aqui o Bragantino tenta na velocidade, no bate-rebate. Ela sobra lado direito. Bem, a defesa do Flamengo. Era ali pro Breno. Defesa do Megão sempre atenta. Igor Jesus. Abre bola na direita. Passe foi feito, ainda lado direito é o Matheus Gonçalves. Tira a bola dele que eu quero ver. Vai abrindo espaço, chega. Cortando o Diogo. Aí o PH. Na jogada individual, na sequência. Acabou cometendo a falta. Essa aqui é a quarta rodada da competição. Então vai chegando a 9 pontos, vai subindo na tabela. Começou a rodada em terceiro lugar, com esse resultado pode pular para a primeira posição, dependendo do jogo do Corinthians. As informações, mudanças no Flamengo, Júlia. Isso mesmo, alteração dupla na equipe do Mengão. Sai o Igor Jesus, camisa 5, para entrar o Caio Vinícius, camisa 18. E sai também o Verton, camisa 7, para entrar o Rodriguinho, camisa 44. Então sai Verton, camisa 7, para entrar Rodriguinho, 44. E sai também Igor Jesus, camisa 5, para entrar o Caio Vinícius, camisa 18. Beleza. As alterações promovidas aí pelo técnico Mário Jorge. E Emerson? Diga. Eu gosto da entrada do Caio Vinícius, né, nessa altura do jogo, porque o Caio Vinícius é um volante, né? Mas a gente pode observar, pelo menos no jogo de estreia dele, que inclusive a estrela dele brilhou muito no Campeonato Carioca, Flamengo-Boa Vista, ele marcou 2 na vitória por 7-0 do Flamengo. Eu achei o estilo dele de jogo aquele volante moderno, né? Que marca, mas aparece como um elemento surpresa na área. Assim como ele apareceu nos 2 gols, apareceu como aquele elemento surpresa. Ajuda na marcação ali, nesse momento que o Flamengo tem o controle, 4-2. Tá, teoricamente, um pouco mais tranquilo na partida e pode ser um elemento surpresa aí para marcar, quem sabe, um quinto gol ou ajudar o Flamengo. E a entrada do Rodriguinho ali saindo atacante por atacante. Verton participativo, né? Aqui o Mengão vem. Caio tocando, Matheus Gonçalves, achada, Rinha Luca, bateu! Segura, Gustavo! Segura outra vez. O goleiro do Bragantino. E olha o que a gente estava falando, né? Caio Vinícius acabou de entrar e já participou de uma jogada de finalização do Flamengo. São 4 horas mais 44 minutos. E aqui 38. Rapaz, o Oscar ali saiu da bola no reflexo. O toque do Breno. O Wesley. Aí de novo o Oscar. Lateral direito do Bragantino. Inversão de bola lá na esquerda. Wesley aperta o Flamengo. Boa pressão do Rodriguinho. Toque ficou curto. Era para o Matheus Gonçalves. Chega de novo com o goleiro Gustavo Reis. Tocando bola na direita. Estamos entrando naquela fase final do jogo. Quase 40 jogados. Quarta rodada, Brasileirão Sub-20, Megão. Aí chegando no topo desse grupo A. Aí o Caio, toca a bola no meio, o Flamengo vem de novo, em busca do quinto gol, passe na direita. Bola pra ele. O que será que vem aí? Matheus Gonçalves levantou pra entrada da área. Everton, tabelinha com Peterson, falta. A parada do jogo. É uma falta frontal a favor da equipe do Flamengo. Quem sabe um gol de falta, hein, Marina? Olha aí, a jogada do Everton, tabelinha com o Peterson. O árbitro em cima do lance deu até a vantagem, mas na sequência pegou a falta. Já pensou um gol do Matheus Gonçalves para coroar a partida de hoje? Aí a gente vai à loucura. De falta, então? Aí goleiro Gustavo armando a barreira. Tem 4 jogadores. Zé Wellington tá por ali também. Um bom cobrador também. Bate bem na bola. Matheus Gonçalves estava por ali, mas já deixa a cobrança. Zé Wellington para fazer a finalização pro Mengão. Se aproxima também o Wesley. Wesley para bater de perna direita. Zé Wellington para bater de perna esquerda. Pode ser o quinto gol do Flamengo.
Barreira do Bragantino armada. Wesley ou Zé Wellington? 40 minutos. Zé Wellington para a bola, perna esquerda. Bateu o Gustavo. Joga para escanteio. A defesa do Bragantino, né? Abriu o Zé Wellington atento ao replay aí, ó. A bola batida. Aí o goleiro vai loucura. Passando no meio da barreira, né? É aquela que sai gol, o goleiro fica... louco, né? Maluco. Bom pro Flamengo, mas... aqui a bola para dentro da área. Saiu de soco. O goleiro chega a defesa cortando. Ela sobra com o Zé Wellington. Pegou de esquerda. Acelera a defesa do Bragantino. Tenta sair jogando. Bola sobra na direita. O Everton recomeça. Aí o goleiro Cauã. 41 minutos. Você acompanhando e curtindo. Que bom ter a sua companhia aqui na tela da Fla TV. 4-2 para o Flamengo. Mengão chegando a 9 pontos. Diego. De novo bola lá na direita. Aí o Caio. 2 gols na vitória. Diante do Boa Vista por 7-0 pelo Cariocão Sub-20. Wesley tabela. Rodriguinho, a garotada do Ninho, bota a bola no chão. Tá jogando bonito em busca do quinto gol. É o Flamengo para frente. Peterson tocou. Zé Wellington. Acabou perdendo a bola. O Oscar sai jogando no meio. Aí o Gabriel Lopes. De novo com o Oscar, né? Gabriel Lopes, que é bem parecido com o Oscar também, né? Dois jogadores ali quase que idênticos, né? Nessa imagem mais aberta. Repara só, o número 20 do Bragantino e também o camisa de número 2. Aqui o Mengão vem de novo. Matheus Gonçalves acelerando. Jogada individual. Bota na frente, pede a falta. Apto mandou seguir. E quer jogo. Caio. Tocando agora com o Rian Lucas. Jogada individual. Abriu espaço. É para bater no gol. Bateu. No centro. Segura o goleiro Gustavo. Reta final do jogo. 4 para o Flamengo. 2 para o Bragantino. Você ligado aqui na tela da Fla TV. Deixa o seu like. Bom demais saber que você está aqui conectado. Bragantino vem na direita. Esse é o Breno. Tem o Marquinhos perto dele. Prefere inversão lá na esquerda. Bola muito forte. Chega para o domínio do Pena. Toque foi feito na esquerda. Jogada individual. Jogada bonita ali do PH. Entrou na área. Caiu o árbitro. Acabou dando a posse de bola para a equipe do Flamengo, né? Deu simulação. Simulação para o PH que não gostou. É difícil, né? A gente ver o árbitro dar um cartão por simulação. Olha a jogada do PH. Entrou na área. Wesley levanta os braços ali, sinalizando que não fez o pênalti. O jogador do Bragantino ali deixa a perna. E o Wesley bem demais na jogada. Mais uma alteração no Bragantino. Já já informação da Júlia. Já chegou a informação. Saiu o Pena, camisa 8, para entrar o Rafael, camisa 15. Maravilha, valeu, Júlia. Campo aí o Rafael. Matheus Gonçalves. Sofre a falta mais uma vez. Vai acabar o jogo, 44 minutos. Mengão conseguindo a sua terceira vitória consecutiva na competição. Tá no G4. Importante ficar entre as 4 melhores equipes, né? Afinal de contas, para pensar também em mando de campo, jogar sempre a segunda partida em casa, construir também o primeiro resultado fora, mas ainda fase de grupos. Essa aqui é a quarta rodada do Mengão, chegando a 9 pontos. Bragantino conhecendo a sua quarta derrota consecutiva. Perdeu pro Corinthians, pro América Mineiro e pro Cuiabá. Mengão vencendo. Fluminense, Botafogo e hoje o Bragantino. Aí Peterson toca a bola no meio, é pro Caio. O árbitro pega a jogada lá atrás. Amarelo pro Oscar. Camisa de número 2. Emerson. Diga, Júlia. Alteração dupla na equipe do Flamengo. Sai o Diego, camisa 3,
para entrar o Daniel, camisa 15. E sai também o José Wellington, camisa 6. Para entrar o camisa 16, Pedro Inácio. Então, só repetindo, sai o Diego, camisa 3. Para entrar o camisa 15, Daniel Salles. E sai também o José Wellington, camisa 6. Para entrar o Pedro Inácio, camisa 16. Maravilha, aqui vem Everton arriscando o Caio. O Vinícius até tocou por último nela. Ela saiu pela linha de fundo. 45 minutos, Marina. Vitória rubro-negra aqui na Gávea. Vitória rubro-negra, Emerson. A gente vai ver ainda 45 mais os acréscimos, né? 4 minutinhos de acréscimo. 4 minutos, como a Júlia pôde informar, que trouxe a informação pra gente. Falando aí das substituições, gostei da entrada do Caio Vinícius, né? A gente até destacou ele, a boa partida que ele fez contra o Boa Vista. Mais uma boa partida aí nas jogadas que ele participou. Deu ali um bom lançamento, participou de uma boa jogada logo quando ele entrou também, participando da jogada, mas fazendo uma boa partida aí desde que entrou. Aqui 46 minutinhos, Bragantino tocando a bola. Esse é o Gabriel Lopes, invertendo bola na direita. Marquinhos cruza, bem na cobertura. A defesa do Mengão. O jogo entre Corinthians e Ceará, né? Jogo que mexe aí na parte de cima da tabela. O Ceará empatou, né? Jogo já nos acréscimos também. Jogo começou às 3 da tarde. 1 pro Ceará, 1 pro Corinthians. Resultado ótimo, porque o Flamengo, com esse resultado, assume a primeira colocação. Aqui vem bola para dentro da área. Atenção em defesa do Mengão. Cruzamento foi feito. Subiu de cabeça. Arthur pega ali uma falta de ataque. E hoje, inclusive, é aniversário do nosso Everton Cebolinha. Parabéns aí para o nosso camisa de número 11. Muito bom resultado, por enquanto, né? Esse empate aí do Ceará e Corinthians para o Flamengo, que assume liderança. E aí amanhã tem o jogo do Atlético Mineiro, que o Flamengo vai ficar de olho também, com o Iabá e Atlético Mineiro. O América Mineiro, perdão, que está na frente do Flamengo, né? Mas aí o jogo só é amanhã, às 8 da noite. Ficar de olho nesse jogo aí, torcer por um tropeço também do América Mineiro para o Flamengo se manter ali na primeira colocação. Aqui falta para o Mengão. Cleiton. Tocando curtinho na esquerda. Peterson. Domina. Toca mais atrás. É o Flamengo vencendo o jogo. 9 pontos, líder do Grupo A. Diego, lá na direita, saiu mal, olha a equipe do Bragantino, a bola batida, que defesa, tem rebote pro gol do Bragantino. Marquinhos colocando no lado esquerdo do Cauã, aos 48 minutos, o Bragantino desconta, aqui na Gávea, 4 pro Flamengo, 3 pro Bragantino. No finalzinho do jogo. Aí o replay da jogada. Primeira defesa, né? Do Cauã, no rebote, a bola bate no travessão e o Marquinhos de perna esquerda bate no cantinho. 4-3. Tem que ter cuidado nessa saída de bola. Ai, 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 Mengão, Bragantino vem. Olha a jogada individual. Abertura foi feita. Lado esquerdo, chute pra fora. Que isso, Marina Damas. Mengão desconcentrou no finalzinho, hein? Não pode. Não pode, Emerson. Vitória vinha sendo bem construída por 4-2. E aí a gente acaba de receber a notícia que o Ceará virou no jogo contra o Corinthians. Excelente notícia para o Flamengo. Agora é manter a concentração, manter o foco, garantir essa vitória, os 3 pontos. Porque 4-3, principalmente nesse final do jogo, levou 2 sustos e um deles se transformou em gol. Segura aí, Mengão. Apto termina o jogo. Vitória do Flamengo. 4 pro Mengão, 3 pro Bragantino. 7 gols aqui na Gávea. Mengão na liderança. O resultado do Ceará ainda mais, né? 9 pontos, tranquilo. Só aguardar o jogo do América Mineiro. Gols marcados pelo Vitor Hugo, Peterson, Mateuzão e também Matheus Gonçalves. A equipe do Bragantino, que descontou com o Cauã Alves, Gabriel Amaral e também Marquinhos. Os jogadores deixando campo de jogo. Já já tem aquela entrevista na beira do campo com a Júlia Corson. Daqui a pouco, os melhores momentos dessa partida movimentada, né?
que você curtiu aqui na tela da Flá TV. Não vai embora não, continue aqui com a gente, interagindo. Hashtag Sub20, a gente quer a sua mensagem, quer o seu recado. Seu vídeo, o que, é que você achou dessa partida aqui? Não pode reclamar que não teve emoção, né? Finalzinho ali o Bragantino chegou. Aí o Matheus Gonçalves, dos protagonistas também no jogo. Ele que marcou o último gol, belíssimo gol do Matheus Gonçalves. Deixando ali o campo de jogo. Aqui 4 para o Flamengo, 3 para a equipe do Bragantino. Parabéns aí para a nossa garotada, hein, Marina? Exatamente, parabéns pela vitória, 4-3, um jogo de muitas emoções, né? Um jogo muito eletrizante, poderia ter sido um pouquinho mais tranquilo, mas agora é seguir o trabalho para o próximo confronto. Tem Campeonato Carioca, depois a volta do Campeonato Brasileiro, próximo jogo contra o Ceará. E o resultado muito bom, né, Emerson? Do Ceará lá com o Corinthians, bom para a tabela. Júlia Corson é com você. Estou aqui com ele, Matheus Gonçalves, que cativou todo mundo lá no profissional e hoje fez bonito também, guardou o dele. Jogo eletrizante, né, Matheus? É, jogo difícil. A gente sabia que não ia ser um jogo fácil. A equipe do Bragantino é muito bem treinada, mas graças a Deus pude contribuir com o gol, aí saiu com a vitória. Vamos juntos aí em busca da reta final do campeonato, tentar ficar na primeira localização, se possível, para decidir os jogos em casa. E é isso, vamos com tudo, vamos para cima. Feliz pela vitória, feliz pelo gol. E vamos, que não tem nada feito ainda, vamos juntos, trabalhando, para melhorar mais ainda. É, inclusive, a gente teve agora a informação que o jogo do Corinthians acabou, perdeu, então a gente dorme na liderança. Olha coisa boa, notícia aqui ao vivo. É, que bom então. Graças a Deus, líderes, e só continuar agora, manter, não desperdiçar pontos e vamos com tudo para continuar na liderança até o final do campeonato. Maravilha, muito obrigada, Matheus. Daqui a pouquinho eu volto e mexo o Flá TV. Opa, peraí que já tá aqui pronto. Adivinha com quem que eu vou falar? Com ele, Vitor Hugo, né? E aí, primeiramente queremos saber, acho que nem precisa fazer essa pergunta, né? Porque você voou hoje em campo, foi bem demais. Como é que você está se sentindo aí de volta depois de tanto tempo? Desde janeiro que você não pisava no gramado aqui jogando. Como é que você está se sentindo? Ah, feliz demais. 2 meses e pouquinho que eu estava sem jogar e tá voltando, fazendo gol, conseguindo jogar bem. Acho que é importante para mim e feliz demais. E como é que foi também voltar a jogar aí com o pessoal do Sub-20? Como é que você sentiu estar reunido aí com a galera mais uma vez? Ah, sempre bom jogar aqui. Só parceiro, só gente boa. Eu gosto de estar aqui com eles e feliz de poder estar ajudando aí mais uma vitória. Maravilha, então parabéns aí pela vitória, Vitor Hugo, parabéns também pelo retorno, muito, muito bem, inclusive a gente já estava até comentando, a gente até ficou na dúvida se você ia voltar no segundo tempo, a gente viu você em campo, nossa, ele tá voando, nosso Vitor Hugo, então muito obrigada, Vitor Hugo. E mexeu, Marina, então aproveitar aqui a presença do nosso Vitor Hugo para me dizer, não precisa voltar não. Aí, pô, nosso Vitor Hugo, tá vendo? É craque até fora do gramado. É, aproveitar aqui a companhia do Vitor Hugo, vamos ver se ele lembra como é que encerra aí a participação. Lembra, né? Esse aí é craque já de Flá TV. Então vamos lá? Flá TV é mais Flamengo pra? Flamengo pra você. Aê! Legal, bacana aí o Vitor Hugo. Tá de volta, deixou dele. É uma simpatia, dele. Né? Pô, maravilhoso, é uma né? simpatia de uma educação Família sem do tamanho. Vitor Hugo sempre acompanha aqui as nossas sempre. Emissões da Flá TV. O é um papai, querido. A mamãe, todo mundo aqui curtindo e merece muito aí o Vitor Hugo. Em breve aí de volta também já no profissional. Nação, você ainda não conhece a Flá TV+, nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV+. Então não perca tempo, acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Recado aí na tela, então, para você acompanhar. A gente tinha preparado aqui as hashtags da galera, né? A galera que tinha mandado pra parada técnica. Só que não teve parada técnica no segundo tempo. Mas mesmo assim, a gente, claro, vai abraçar a galera que participou aqui junto com a gente. Bora conferir, então? Hashtag Sub20 na Flá TV. Primeiro tem o vídeo. Vamos acompanhar. Prime, diretamente de João Pessoa, na Paraíba. É pra comemorar. Isso aqui é Flamengo. Valeu, Emerson. Valeu, Mariana. Vamos, Flamengo. Sub-20, Flá TV, é mais Flamengo pra você.
Valeu, Cristiano Prime! Ó, o Vitor Hugo não esqueceu e o Cristiano também tá na ponta da língua, hein? Fla TV é mais Flamengo pra você. Quem não conhece, tá sem internet. Quem não conhece, tá sem internet. Tá não, sem... É, não tá em 2023, né? Deve tá em outro lugar, né? Legal, valeu, Cristiano. Galera na hashtag, bora ver então, hashtag sub-20 na Fla TV. Olha aí o Denilton. Belém do Pará, tenho muita vontade de assistir um jogo do Flamengo no Maracanã, mas eu moro muito longe, mas um dia eu vou assistir o Flamengo. Maravilha, Flamengo até morrer. Valeu, Denilton. Quem sabe Mengão lá no Pará, hein? Copa do Brasil, né? Confronto com o Remo, com o Paysandu. Olha aí, ó, o Owen Sullivan, de Garotos do Ninho, are incredibly talented. Que isso? Os Garotos do Ninho, né? Mandou. Incrivelmente talentosos. Valeu, Owen, nome de ele jogador, né? Ele fala inglês, ele traduz, isso é meu show completo. Nosso Owen. Owen que foi o nome de jogador, que jogou na seleção da Inglaterra, né? Olha aí, ó, Brendo Ferreira. Bom demais ver os garotos da base. Belíssima transmissão da Fla TV. Obrigado, Brendo. Tamo junto. Leandro Santos, acompanhando os garotos do Mengão Sub-20. Ponta de Pedras, no Marajó, no Pará. Olha aí a galera no Pará em peso. Também aqui junto com a gente. O Ivo, bela transmissão, tá de parabéns. CRF Ivo, valeu Ivo. Hashtag Sub-20 na Fla TV. O Igor Coutinho, pra cima deles, Mengo. Valeu Igor, obrigado pela mensagem. Hashtag Sub-20 na Fla TV, o Diego Tri da América. Matheus Gonçalves é craque. Concordo. Saudações rubro-negras. Assina embaixo. Concordo, assina embaixo. Ó, muita gente participou aqui, a gente separou, né, algumas e, inclusive, a gente agradece demais a participação de você, torcedor rubro-negro. E a gente, ó, pede para você continuar participando. Amanhã tem mais transmissões, treino ao vivo. Futebol feminino, Campeonato Brasileiro Feminino, Flamengo e Botafogo da Paraíba, 14h30. E também tem novo Basquete Brasil. Muita coisa para acompanhar, hein? Tá lotada a agenda da Fla TV. Isso porque amanhã é quinta-feira, sexta-feira também tem muito conteúdo bom, sábado também lotado, domingo tem futebol feminino de novo na Fla TV, tem Campeonato Brasileiro, Ceará e Flamengo, ou seja, uma semana toda muito recheada de transmissões, né? Com certeza. Deixa eu trazer o recado agora do FlaApp. Já baixou o FlaApp? Ainda não, então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No FlaApp, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos, tudo na palma da sua mão. Acesse já na sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Recado aí na tela, então, da Fla TV, para você não perder nada. Aqui o Mengão venceu o Bragantino por 4-3. Vamos conferir os melhores momentos da terceira vitória consecutiva dos Garotos do Ninho no Brasileirão Sub-20. É, melhores momentos de uma partida com 7 gols. Muita coisa pra gente ver, hein, Marina? Quando você tem os melhores momentos numa partida que teve 4 gols pro Flamengo, 3 gols pro Bragantino, já espera aí realmente um vídeo longo, né? Muitos lances realmente nesse primeiro, tanto no primeiro como no segundo tempo. Pra quem chegou depois, a gente teve a volta aí, os meninos descendo, né? Matheus Gonçalves, teve o Vitor Hugo participando, Matheusão também. E aí o primeiro gol do Flamengo, né? O primeiro gol do Flamengo que o Matheus Gonçalves finaliza, mas acaba batendo ali no jogador do Bragantino e aí no rebote o Peterson não desperdiçou, deixou o dele, jogada iniciada lá pelo lado direito com o Matheusão, né, que cruzou pro Matheus Gonçalves e aí bateu na zaga no rebote, o Peterson conseguiu marcar o gol do Flamengo. Flamengo sai na frente, o Bragantino logo em seguida responde. E são 5 minutos iniciais do Flamengo, 5 minutos de um Flamengo totalmente avassalador. Flamengo chegando pela direita, pela esquerda, pelo meio, na bola parada. Muitas oportunidades, mas depois o Bragantino responde com uma finalização para fora, responde conseguindo fazer o gol e aí dá uma assustada no Flamengo. O Flamengo precisando ajeitar a sua linha de marcação, encontra o segundo gol justamente numa jogada do Vertão, participando bastante desse primeiro tempo. Ele cai dentro da área, sofre o pé. Pênalti, a gente já tá no terceiro gol, mas ainda comentando sobre o segundo gol, o Vertão cai dentro da área, consegue cobrar o pênalti, o terceiro gol sai ainda também no primeiro tempo, com a assistência do Vertão, e aí o Vitor Hugo deixando o dele,
um cruzamento do Beto. E aí já no segundo tempo, um segundo tempo também muito movimentado, né? A gente viu o destaque e a jogada individual do Matheus Gonçalves fazendo toda a diferença para essa segunda etapa. E a gente comenta muito, né, Emerson, sobre às vezes a estrela do jogador brilhar, sobre a individualidade, as jogadas, o jogador na sua individualidade também fazer muita diferença para um time. E hoje o Matheus Gonçalves mais uma vez fazendo diferença para esse time. O Flamengo vinha vencendo por 3-1, sofreu esse gol, acaba sendo uma falha da nossa zaga e a falha do Cauã, que saiu mal também. E a jogada do gol, eu até falava, né, que a jogada começa nele, a jogada começa lá na intermediária, ele vai levando numa jogada totalmente individual, ele vê que não dá pra ele, ele toca pro Peterson, o Peterson devolve de calcanhar, e aí o gol dele, ó, bate na trave e entra pro gol. Um golaço realmente... Não só de como foi a finalização, né? Mas como começou a jogada. E a gente pôde acompanhar ela desde o início. É ele quem carrega a bola e realmente a jogada individual dele fez toda a diferença. Que nesse momento, o Flamengo vinha vencendo por 4-2. E se ele não faz esse jogo, poderia ter sido um outro placar, quem sabe, que o Bragantino conseguiu diminuir no final do jogo. Então, realmente, o Matheus individual, com seu drible, com a sua habilidade e a sua velocidade, fez a diferença aí para que esse confronto o Flamengo conseguisse sair com os 3 pontos. E ainda viu o tropeço lá do Corinthians, né, que é um time que está brigando ali no topo da tabela, tropeçar para o Ceará e o Flamengo, pelo menos, dormir na liderança. Vai depender do jogo de amanhã contra o América Mineiro e do Cuiabá, o América Mineiro que está na nossa frente. Mas o Flamengo consegue dormir, pelo menos, da liderança e garantir os 3 pontos. Acho que se a gente resumir aí esse jogo de 4 gols para o Flamengo, 3 gols para o Bragantino, foi um jogo de muitas oportunidades para o Flamengo. O Bragantino utilizou a sua forma ali de contra-ataque. O Flamengo deu uma bobeada na parte defensiva. O Mário Jorge provavelmente vai consertar isso para os próximos jogos, vai conversar com os meninos. E aí a individualidade do jogador falou bem alto, Matheus Gonçalves, se destacando mais uma vez e dando essa vitória aí ao Flamengo, junto aos meninos, é claro, que marcaram os outros gols. Vamos ver a classificação então, Marina, do grupo A, grupo do Mengão. Vamos ver como ficou depois desses 2 jogos de hoje. Olha aí, o Mengão, líder, 9 pontos. O Corinthians em segundo com 7 pontos. América Mineiro, o terceiro, 6 pontos. E o Ceará, o quarto, com 6 pontos também. O Inter é o quinto, 6 pontos. Cuiabá, sexto, 5 pontos. Botafogo na 7ª colocação com 4 pontos. Atlético Mineiro, o 8º, com 3 pontos. O Fluminense, o 9º, com 3 pontos. E o Bragantino, na 10ª colocação, ainda não pontuou. Então, aí na tela, a classificação do Grupo A do Brasileirão Sub-20. O Nação Sócio Torcedor tem benefícios exclusivos feitos para você. São vantagens como descontos e prioridade na compra de ingressos para os jogos do Mengão. Descontos de 50% a 100% na assinatura da Flá TV+, 10 GB extras de internet no Flagship, experiências exclusivas e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todos os planos e seja sócio torcedor. O recado, então, na tela da Flá TV para você acompanhar. 5:10, Marina Damas, suas considerações finais aqui na nossa transmissão de Flamengo 4, Bragantino 3. Bom, agora é hora de virar a chavinha, né? Porque sábado tem Campeonato Carioca, tem Taça Guanabara, Flamengo e Portuguesa. Aí já na outra semana tem novamente Campeonato Brasileiro, Flamengo e Ceará. E hoje a gente teve a volta do Vitor Hugo aos gramados aqui no Sub-15. Teve gol dele, teve gol do Mateuzão de pênalti, teve gol do Matheus Gonçalves e teve gol também do Peterson. Primeiro gol, né? Primeiro gol do Peterson. Então, teve Peterson, teve Matheusão de pênalti, teve Vitor Hugo e teve Matheus Gonçalves agora no segundo tempo, numa jogada linda individual dele. Parabéns aos meninos. Vitória importantíssima dentro de casa. Vamos dormir na liderança. A gente espera que termine aí essa 4ª rodada na liderança também. Que eu continue assim até o mata-mata da competição. Sim. Agradecendo Marina Damas, que esteve comigo aqui nos comentários, e também a Júlia Costa nas reportagens, e você que acompanhou mais uma vitória dos nossos garotos do Ninho. Continue acompanhando a nossa programação da Flá TV. Amanhã, às 11 da manhã, tem treino ao vivo. 11 horas. Estarei com o Blue Thierry, também 12:30, resenha do craque com o nosso artilheiro Pedro. 14:30, tem Brasileirão Feminino Sub-20, Flamengo e Botafogo da Paraíba. E na parte da noite, 6:55, Brasília e Flamengo, Novo Basquete Brasil. Então, fique ligado na nossa programação da Flá TV. Muito obrigado pelo carinho, pela companhia. Flá TV é mais Flamengo pra você.
estreia de Brasileirão Feminino Sub-20, ao vivo, na Fla TV. Flamengo e Botafogo da Paraíba. Às 14h30, começa a nossa live com muita informação sobre as meninas da Gávea. Torça pelo Sub-20 feminino com a Fla TV, que é mais Flamengo pra você. No Fla App, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio-torcedor, Fla TV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No Fla App, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso à Fla TV+, a Fla TV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias do mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações. Quer ficar por dentro de todas as novidades do mais querido? Baixe agora mesmo o aplicativo do Mengão na loja virtual do seu celular. Quinta-feira tem Fla Basquete ao vivo na Fla TV+. Brasília e Flamengo. A partir de 5 para as 7 da noite, nosso time entra em quadra para mais um jogão do NBB. Torça pelo orgulho da nação com a Fla TV+, que é muito mais Flamengo para você. O momento que dá é quando você defende a seleção brasileira, né? Por mais que você defenda o Flamengo, você passa a ser olhado de todas as maneiras, né? Aí passa a invadir a casa das pessoas de uma outra forma em relação a pessoas que às vezes não conhecem nada de futebol, mas sabem quem é o Zico. As pessoas assim, ah, o Zico jogou muito futebol, mas não foi campeão do mundo. O Cristiano Ronaldo, todo mundo considera, ganha hoje bilhões de dólares, né? Não foi campeão do mundo. Olha, meus companheiros, com todo o respeito que vocês disseram, eu não concordo que a gente perdeu. Nós saímos da competição como a seleção que conquistou o mundo, que encantou o mundo.